Maravilha. E aí, Isaac? Pô, tá em todas, hein, meu? Quer passar mesmo, hein? Porra! Tá lastiado, tudo quanto tá. Não tá na faculdade, o cara tá me seguindo agora. Vamos lá. Renan, beleza aí? Internet? Pessoal, bom dia. Tudo certo com vocês? Tudo bem? O pessoal da internet também tá acompanhando ao vivo hoje. Eu prefiro dar aula ao vivo, tá? Só quero dar aula ao vivo agora. Mais legal. Pessoal, separei um tema bem interessante para vocês hoje. Crimes contra a pessoa, tá? Crimes contra a pessoa é um tema que cai em todos, absolutamente todos os concursos de carreiras policiais. Todos. Crimes contra a pessoa, tá? Especialmente os crimes contra a vida, tá? Então, nossa aula hoje vai se basear especialmente nos crimes contra a vida. Bem jurídico-vida. Beleza? Esse vai ser o nosso tema de hoje. Vamos tentar estudar até as lesões corporais. Se Deus quiser, nós vamos conseguir, tá? Porra, só porque é feriado, mas vocês vão ser privilegiados, né? Ó, eu achei que a sala ia estar lotada, duas turmas, mas é porque já me falaram que a galera tá assistindo ao vivo aí em casa e não quiseram vir aqui, né? Então é lógico que tem algumas coisas que eu vou contar só pra vocês aqui, tá? Tô brincando. Vamos lá. Pessoal, então crimes contra a vida começa lá no artigo 121 e seguintes do Código Penal. 121 e seguintes, tá? Artigo 121 e seguintes do Código Penal, tá? Lembrando que o nosso Código Penal, ele é organizado de uma maneira didática, né? O que isso significa? Eu seleciono aqueles bens jurídicos que nós entendemos como importantes, que nós entendemos que devem ser protegidos pela norma penal, e eu vou então estabelecer aqueles crimes que protegem determinados bens jurídicos. Então, se eu tenho um crime que protege a vida, por exemplo, o crime de homicídio, ele não vai estar descrito no artigo 121 e outro crime que protege a vida vai estar descrito lá no artigo 300. Ok? Então nós dividimos o Código Penal de uma maneira didática. Todos os crimes contra a vida estão localizados no mesmo bloco de crimes, por assim dizer, títulos e capítulos. Ok? Crimes contra a vida, crimes contra o patrimônio e assim por diante. Os crimes contra a vida estão aqui no artigo 121 ao artigo 128 do Código Penal. Maravilha? Vamos lá. O primeiro crime a ser estudado é o crime de homicídio, que é o que a gente vai gastar mais tempo. Crime de homicídio está no artigo 121, matar alguém. Qual que é a técnica de estudo a partir de agora em relação a esses crimes? Vai ser a seguinte. É lógico que eu não vou ficar reproduzindo aí no seu caderno absolutamente tudo que já está descrito no Código Penal, tá? Isso seria perder de tempo. Então o que nós vamos fazer? Você vai botar no seu caderno artigo 121 e vai anotar ali na frente o que eu mandar você anotar. Tá? Porque aí você vai fazer um cotejo depois de estudo entre aquilo que você anotou e aquilo que está descrito no código. Tá bom? Então vamos lá. Artigo 121, caput, diz matar alguém. O que é importante saber sobre isso? Pessoal, quando é que eu considero que o crime de homicídio está consumado no Brasil? Quando é que o crime está consumado? Aluno meu da faculdade, hein? Ah, professor, quando o cara morre. Beleza, e quando o cara morre? Quando é que eu digo, esse cara morreu? Quando o crime de homicídio está consumado? Quando ocorre morte encefálica, quando ocorre parada cardíaca, quando o cara para de respirar. Quando que ocorre esse crime está consumado de homicídio? Então coloca assim, ó. Consuma-se o delito. Consuma-se o delito. Consuma-se o delito. Com a morte encefálica. Consuma-se o delito com a morte encefálica. Com a morte encefálica. Pessoal, até isso aí já foi objeto de polêmica na doutrina
há algum tempo atrás. Você sabe quando que foi colocada uma pá de cal em cima dessa discussão? De quando que ocorre a morte, efetivamente falando? Quando veio à tona a nossa lei de transplante de órgãos. Porque a nossa lei de transplante de órgãos, ela diz que eu posso transplantar órgãos quando ocorre a morte cerebral. Ora, se eu posso tirar os seus órgãos quando ocorre a morte cerebral, logo, de uma maneira reflexa, a lei de transplante de órgãos acabou firmando qual que é o momento consumativo do crime de homicídio. Entenderam? Lógico, se eu posso retirar seus órgãos com a morte encefálica, então esse vai ser o exato ponto do falecimento, tá? Então o crime se consuma nesse ponto, tá? Vamos lá. O artigo 121, parágrafo 1º, trata do chamado homicídio privilegiado. Homicídio privilegiado. Vamos entender o que significa isso. Homicídio privilegiado. Como assim homicídio privilegiado, professor? É um privilégio ser morto em determinadas circunstâncias? Hein, Isaac? O que significa essa expressão privilégio? Tá? Quando eu falo a expressão qualificadora, o que vem na sua cabeça? Que é mais grave, né? Homicídio qualificado já vem direto na sua cabeça, que é mais grave. Quando eu falo que um crime é privilegiado, significa ao contrário. Significa que eu tenho circunstâncias ali que vão diminuir a culpabilidade do autor do crime. É como se a gente desse um certo desconto pro cara, em razão de determinadas circunstâncias, a gente vai dar um desconto para ele. Por exemplo, eu tenho lá o furto privilegiado, temática da nossa próxima aula. Furto privilegiado. O furto será privilegiado quando a coisa foi de pequeno valor e o cara é primário. Ou seja, eu tenho circunstâncias ali que diminuem a culpabilidade dele, deixam o crime menos grave. Aqui eu tenho essa figura no homicídio. Eu tenho circunstâncias aqui que vão deixar esse crime menos grave. Em quais circunstâncias? Três, ó. Ó, esse homicídio será privilegiado quando esse crime ocorre por motivo de relevante valor social, relevante valor moral ou sob o domínio de violenta emoção logo após a injusta provocação da vítima. Olha lá. O homicídio será privilegiado, eu vou dar um desconto pro cara quando eu mato nessas circunstâncias. Eu diminuo a culpabilidade do sujeito. Tanto que a própria lei prevê que nessa hipótese, a pena será diminuída de 1/6 a 1/3. A pena do crime de homicídio será reduzida de 1/6 a 1/3. No caso de homicídio privilegiado. Mas por favor, né? Lembrando o que significa essa expressão. Quais são as circunstâncias que vão deixar esse crime mais light, por assim dizer? Motivo de relevante valor social, moral ou sob o domínio de violenta emoção. Vou dar um exemplo de cada uma. Motivo de relevante valor social. Por exemplo, um valor caro para a sociedade, segurança pública. Imagine um cara, imagina o seguinte cenário, né? Você está assistindo televisão, jornal do meio-dia, e aparece lá assim, ó, que um cara é angustiado lá com os traficantes do bairro dele, foi na polícia, a polícia não fez nada, foi lá no padre, o padre não fez nada, ninguém fez nada. Um belo dia ele se cansou daquilo, se armou, foi lá, meteu o pé na porta lá, o cara tava traficando, jantando lá, nem foi situação de legítima defesa, hein? O cara tava jantando lá, ele pá, meteu o tiro em todo mundo, matou os 5 traficantes do bairro lá. Na hora que ele fez isso, meu Deus do céu, a galera lá do bairro, esse cara é foda, nosso herói. Aí você tá assistindo isso na televisão, né? Quando você tá assistindo isso na televisão, você vai dizer o quê?
Você tá olhando para aquele cara que cometeu esse crime e você vai dizer o quê? Nossa, que absurdo que ele fez. Ou você vai falar, yes. O que você vai falar? Pessoal, percebo que ele praticou esse homicídio e eu não tenho nenhum excludente aqui. Eu não tenho excludente de tipicidade. Eu não tenho excludente de ilicitude. Não tenho. Ele praticou um crime. Poxa, mas... Nós não vamos dar um desconto pra esse cara, não? Vamos. Aqui, ó. Ele praticou esse homicídio por motivo de relevante valor social, em nome da segurança pública local. É o justiceiro, né? Olha aqui, ó. Por motivo de relevante valor social. Seria um exemplo. Tá vendo como é que a gente realmente quer dar uma diminuída pra ele? A lei também quer. Por motivo de relevante valor moral. O cara que mata por motivo de relevante valor moral é aquele sentimento, que, aquele, aquele motivo que está ligado ao sentimento particular de quem mata. Por exemplo, o cara que matou o estuprador da própria filha. O cara que matou o assassino do seu pai. Acontece muito em filme, né? O cara passa o filme inteiro caçando aquele cara que matou a filha dele. Entendeu? A gente vai dar um desconto pra esse cara. Matou por motivo de relevante valor moral, tá? Ou o cara que mata sob domínio de violenta emoção, logo em seguida a injusta provocação da vítima. Lembra? Quando a gente estudou culpabilidade, é o seguinte, mais precisamente imputabilidade, a gente viu que o domínio, a gente viu que a violenta emoção, a emoção e a paixão, elas não excluem a culpabilidade. Elas não excluem a imputabilidade, né? Lembra daquela hipótese que eu falei pra você, que o cara chegou mais cedo em casa, o cara chegou mais cedo em casa lá, vou fazer uma surpresa pra minha mulher. Ou a mulher falou, né? Vou fazer uma surpresa pro meu marido. Aí, chegou em casa, viu lá aquela cena que não queria ver, a mulher viu aquilo, ficou muito louca, pegou faca, esfaqueou todo mundo, matou todo mundo, ou vice-versa, né? E aí... ainda ficou lá parada, estado de choque, com a faca. Aí o advogado na defesa dela, na defesa dele, falou o seguinte, olha, não, meu cliente tem que ser isento de pena, tem que ter excluído a imputabilidade, porque no momento dos fatos, a emoção foi tão forte, o domínio daquela emoção foi tão forte, dominou o corpo dela de tal forma, que ela ficou cega. Ela não entendia mais o caráter ilícito do fato, ela não sabia mais o que ela estava fazendo. Então ela tem que ser isenta de pena. Né? O próprio código já se antecipou e falou, olha, a emoção e a paixão não excluem a imputabilidade penal. Beleza? Todavia, essa violenta emoção, esse domínio de violenta emoção, ele pode servir aqui como privilegiadora em crimes específicos. Bem claro no homicídio isso. Então essa violenta emoção, ela serve como privilegiadora, como causa de diminuição de pena aqui no crime de homicídio. Lá na lesão corporal, mesma coisa, tá? Então não exclui, mas serve como privilegiadora. Detalhes de prova, tá? Então, ó, sob o domínio de violenta emoção, eu falei que é sob o domínio de violenta emoção. Eu não falei que é em razão ou por razão de violenta emoção. Porque existe uma diferença. Eu não falei que é por influência de violenta emoção. Eu disse que é sob o domínio de violenta emoção. Sabe o que cai em prova? Quando eu falo sob o domínio de violenta emoção, isso nos dá a ideia de que você vai ser capaz de me dizer isso. Quando eu falo que eu quero diminuir a pena de alguém que matou sob o domínio de violenta emoção, esse sob o domínio dá a ideia pra você que esse cara tá matando naquele exato momento... ou em um momento posterior? Viram? E essa é a questão da prova. E é isso que a lei quer dizer. Quando a lei fala que eu estou diminuindo a pena de quem mata sob o domínio de violenta emoção, significa exatamente isso, que é na hora. Na hora, no momento exato. Imediatismo. Imediatismo. É na hora. É na hora. Sob domínio é na hora. Porque eu posso matar também por influência de violenta emoção. Quando eu falo que eu matei por influência de violenta emoção, te dá a ideia que é na hora? Não, né? Eu posso matar por influência.
E se eu matar por influência, sabe o que, que é isso? Atenuante de pena. Viu que baita pergunta de prova? Baita pergunta de prova, tá? Então, ó. Se eu cometo crime sob o domínio, é privilegiador do homicídio. Se eu cometo crime por influência, aí é atenuante de pena prevista em lei. Só que não aqui no homicídio, é um atenuante genérica, tá? Então isso faz toda a diferença. Mais uma questão aqui, ó. Então, matei sob o domínio de violenta emoção, logo após a injusta provocação da vítima. Às vezes cai em prova, logo após a injusta agressão da vítima. Eles vão trocar injusta provocação por injusta agressão. Mas olha só, se eu matei a vítima logo após a sua injusta agressão contra mim, eu estou falando de legítima defesa. Eu matei a vítima logo após ela me agredir injustamente. Agredir injustamente. Então é legítima defesa. Perceba que aqui não é injusta agressão. Aqui é injusta provocação. Então não é excludente, mas faz diminuir a pena. Entenderam? Isso aqui, ó, seria o caso de num calor daqui de discussão, o cara é um filho da puta, não sei o quê, e eu vou e mato ele, só sob o domínio daquela violenta emoção. Ou o cara que chegou em casa, ou a menina que chegou em casa mais cedo, viu aquela cena sob o domínio de violenta emoção, mata todo mundo. Mas ninguém, ela não foi agredida. Houve uma provocação, não uma agressão. Se foi injusta a agressão, daí é legítima defesa. Então eles trocam injusta provocação por injusta agressão. Se foi injusta agressão, eu estou falando de legítima defesa. Legal, né? Show? Vamos adiante. Pessoal, aqui no parágrafo segundo, nós vamos começar a falar ao contrário. Se no parágrafo primeiro nós temos as privilegiadoras, no parágrafo segundo nós temos as qualificadoras. As qualificadoras que vão tornar esse crime mais culpável, mais grave. Tanto que a pena do homicídio simples é de reclusão de 6 a 20 anos. Já do homicídio qualificado é de 12 a 30 anos. Então a pena é muito maior. E quais são essas circunstâncias? Vamos lá. Olha lá, ó. Se o sujeito comete o crime mediante paga ou promessa de recompensa ou outro motivo torpe. Paga ou promessa de recompensa ou outro motivo torpe. Pessoal, o que é motivo torpe? Paga ou promessa de recompensa, beleza, né? O cara matou mediante paga ou promessa de recompensa. Agora, ou outro motivo torpe, o que isso significa? Põe aí, ó. Motivo torpe é o motivo vil. É o motivo abjeto, é o motivo vil, é o motivo abjeto, é o motivo nojento, é o motivo asqueroso. É o motivo nojento, é o motivo asqueroso. Tá? Matou pra ficar com herança. Matou os pais pra ficar com herança. Motivo asqueroso, nojento. Tá? Então, assim, ó, vocês percebem uma figura da parte geral? É a seguinte, olha lá, ó. Mediante paga ou promessa de recompensa ou outro motivo torpe. O que significa essa expressão ou? O que quer nos dizer essa expressão ou outro motivo? Ou outro motivo torpe? O que estamos diante ali da chamada interpretação analógica. Não é analogia. É interpretação analógica, tá? Lembrando. Na analogia, existe uma lacuna na lei. Na analogia, a lei diz expressamente: cônjuge. Quero isentar a pena nesse caso do cônjuge. Ponto final. Ah, mas será que não vale para o companheiro também? Se você ler coisas onde a lei não está falando nada, você está utilizando de analogia. Você está querendo aplicar aquele mesmo direito para casos parecidos. É possível isso em penal? É possível, desde que seja para beneficiar o réu. Tá? Você pode aplicar analogia desde que seja para beneficiar o réu. Mas analogia não
é a mesma coisa de interpretação analógica. Interpretação analógica é diferente. Na interpretação analógica, percebam que o nosso legislador, ele nos dá a carta branca para interpretar. Ele nos dá o direito de interpretar. Ele não coloca um ponto final. Olha lá, ó. Paga ou promessa de recompensa ou outro motivo torpe. Que outro motivo é esse? Ele está deixando aberto para que nós interpretemos. Entenderam? Olha lá depois quando a gente vai para frente, ó. O cara que mata com emprego de veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura ou outro meio insidioso ou cruel, ele deixa aberto para a gente interpretar. Por que o legislador utiliza essa técnica? Fica bem claro que eu quero punir de uma maneira mais severa aquele que mata mediante pago ou promessa de recompensa. Mas qualquer outro motivo torpe também. Pessoal, existem tantas formas nojentas de se matar, motivos nojentos pelos quais eu estou matando, que não tem como o legislador colocar todos ali, né? Senão teria que estar escrito assim, ó, mediante pago ou promessa de recompensa, para ficar com herança, porque ela queria ser a única menina bonita da escola, porque... Entendeu? Existem tantas motivações torpes de se matar uma pessoa que eu não tenho como colocar todas no código. Então eu deixo uma abertura para a gente interpretar no caso concreto se aquele caso é torpe o suficiente para encaixar ali. Entenderam? Beleza? Então olha só. Aí vem uma pergunta de prova. É possível a interpretação analógica em prejuízo do réu? Certo ou errado? É possível a interpretação analógica em prejuízo do réu? Claro que sim. Porque a interpretação analógica, quando você a fizer, vai ser em prejuízo do réu. Ali está escrito para ficar com herança? Ali está escrito matar para ficar com herança? Em algum lugar está escrito isso? Mas quando você pega esse para ficar com herança e joga ali dentro, você não está fazendo uma interpretação para fuder com a pessoa? Tá ou não tá? Então é perfeitamente possível a interpretação analógica para prejudicar. O que não pode é a analogia para prejudicar. Questão top de prova. Analogia só para beneficiar. Interpretação analógica para beneficiar ou para prejudicar. Mesmo porque quando você a fizer, geralmente vai ser para prejudicar. Então não é essa questão que sempre cai, tá pessoal? Então olha só. Então motivo torpe é um motivo nojento, é um motivo vil, é um motivo abjeto. 2. Motivo fútil. O que, que é matar alguém por motivo fútil? Põe assim, ó, motivo insignificante barra desproporcional. Motivo insignificante barra desproporcional. Motivo insignificante barra desproporcional. O cara matou o outro porque não queria vender fiado lá, não. Uma cerveja fiado. Ó, dá mais uma cerveja aí. Não, não, a gente já vai fechar o bar. O quê? Pau! Não vai fechar bar porra nenhuma. O cara matou o outro porque o cara falou que ia fechar o bar. Pelo amor de Deus. Motivo completamente desproporcional, insignificante. Tá? Motivo fútil, motivação fútil. 3. Olha lá, ó. O cara que mata... com emprego de veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura ou outro meio insidioso ou cruel ou de que possa resultar perigo comum. Duas observações aqui. A primeira é da interpretação analógica que eu já fiz lá em cima. Né? Percebam que aqui o nosso legislador também deixou em aberto para a gente interpretar. Ó, veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura ou outro meio insidioso ou cruel. Então o legislador nos deu alguns exemplos daquilo que ele quer punir de uma maneira mais severa e na sequência nos deu a autorização para interpretar, né? De novo, não teria como o legislador colocar ali todas as formas cruéis de se matar uma pessoa. Então eu dou alguns exemplos e aí eu vou deixar em aberto, né? Ah, o cara matou o outro com uma machadada na cabeça. Tá escrito isso ali? Entenderam? Não está escrito isso ali. Senão deveria estar escrito assim, ó. Com emprego de veneno, fogo, explosivo, tortura, machadada na cabeça.
O legislador pensou, porra, a gente vai escrever agora todas as formas de se matar alguém ali? Não, vamos deixar meio que aberto esse negócio aí, né? Com, o cara matou com descarga elétrica no corpo. Zzz, zzz. Tá escrito ali descarga elétrica no corpo? Não, mas isso é igualmente cruel. É igualmente cruel aos demais exemplos que o legislador nos deu. Vocês entenderam? Isso se chama... Quando você pega essa descarga, o cara que matou em descarga elétrica e diz que isso aqui é um homicídio qualificado por meio cruel, você não tá fazendo uma interpretação para ferrar o cara? Tá, não tá? Tá escrito ali descarga elétrica? Não. Então essa interpretação é para ferrar o cara. Então a interpretação analógica pode ser para prejudicar. Não esqueçam disso. Analogia nunca. Interpretação analógica pode. A descarga elétrica não tá ali. Pinçada na cara não tá ali. Machadada na cabeça não tá ali. Mas mesmo assim, vai tudo para ali. Então é tudo interpretação para fuder o cara. Tá? Então, duas observações que eu vou puxar daqui. Matar com veneno e tortura. Vou puxar aqui o veneno e a tortura. Pessoal, veneno. Para que de fato eu tenha a qualificadora do emprego de veneno, é preciso que esse veneno seja ministrado de forma insidiosa. Insidiosa. O que é ministrar veneno de forma insidiosa? De perfídia. O que é perfídia? Hein? De maneira camuflada, escondida. E é aquele ministrar veneno de novela, né? Te chamo pra jantar lá em casa, aí pozinho aqui sem você ver, vamos brindar. Isso é o que a lei tá dizendo aqui. Esse veneno é esse aqui. Olha como é que eu interpreto aquilo, ó. Veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura ou outro meio insidioso. Quando eu falo meio insidioso, eu tô falando veneno, lá da frente, tá? Ou outro meio insidioso, tô falando veneno. Então eu só tenho a qualificadora do veneno quando ele é ministrado desta forma, sem a pessoa saber, sem a vítima ter conhecimento. Então coloca no seu caderno. Veneno. Somente configura esta qualificadora. Somente configura esta qualificadora. Se o veneno é ministrado, se o veneno é ministrado, se o veneno é ministrado, com desconhecimento da vítima. E se a vítima sabe? Amarrei na cadeira, tá escrito aqui, ó, veneno. O troço borbulhando. Blá, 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 blá. E a vítima, não, não, sim. Ué. E aí? Aí não configura qualificador do veneno. Essa é a pegadinha. Ah, é homicídio simples então? Não, aí não, né? Não é homicídio simples. Mas entra no meio cruel. Entra no meio cruel de forma geral. Entenderam? Porque para ser realmente a qualificadora do veneno, tem que ser sem a vítima saber. Se a vítima sabe, pode entrar na tortura ou meio cruel. Legal? Então põe assim, ó, ponto. Se é ministrado com conhecimento da vítima, se é ministrado com conhecimento da vítima, pode configurar meio cruel meio cruel ou tortura, ó. Eu estou mencionando aqui no crime de homicídio que se eu matar alguém mediante tortura, é um homicídio qualificado. Só que eu tenho uma lei específica que é a lei de tortura. Lei 9.455 trata do crime de tortura. Imagine você que eu estou torturando alguém, mas torturei tanto que essa pessoa morreu. E lá na lei de tortura tem essa figura, que é o crime de tortura seguida de morte.
A minha pergunta é, em ambos os casos, eu tenho uma pessoa torturada morta. Mas eu tenho dois crimes diferentes. Eu tenho o crime de homicídio qualificado pela tortura e o crime de tortura seguida de morte. Qual que é a diferença dos dois crimes? É só a forma de falar? A diferença dos dois crimes está só na forma de falar? Homicídio qualificado pela tortura e tortura seguida de morte, tem diferença? Tem toda a diferença. E inclusive a pena. A pena máxima do crime de tortura seguida de morte é de 15 anos. A pena do crime de homicídio qualificado pela tortura é 30. Então deve ter uma diferença, né? Deve ter uma diferença. Sabe qual é? No crime de homicídio qualificado pela tortura, a minha intenção, o meu dolo é matar. Desde o início é matar. E para chegar na morte, eu vou torturar. A tortura é um meio para chegar na morte. No homicídio qualificado pela tortura. E na tortura seguida de morte? Eu só quero torturar. Eu não tinha a intenção de matar. Mas o cara acabou morrendo. Puta que pariu. Entenderam? É uma morte culposa. Então olha só. No crime de homicídio qualificado pela tortura, dolo de matar. Tortura seguida de morte, dolo de torturar. Dolo de torturar. Morte é culposa. Morte é sem querer. Torturamos tanto o cara que o cara acabou morrendo. Puta que pariu. Por isso que a pena é menor. Porque eu não tinha o dolo de matá-lo. Tá? A morte foi ocasional. Beleza? 4. A traição, emboscada ou mediante dissimulação ou outro recurso que dificulte ou torne impossível a defesa do ofendido. Traição, surpresa, emboscada, tocaia, matar alguém mediante tocaia, ou mediante dissimulação ou outro recurso que torne... Ou seja, a ideia do nosso legislador ali é punir mais severamente aquele cara que é pego de surpresa. Ou de qualquer outra forma, a gente reduziu bastante a possibilidade dele se defender. Por exemplo, eu matei o cara dormindo. Eu esperei ele dormir para matá-lo. Eu não dei nenhuma chance à vítima. Outros exemplos onde eu não dei nenhuma chance à vítima. Traição, emboscada. Tô aqui conversando com o cara. Ô, cara, e aí, como é que tá? Pego a faca, pá, pá. Pô, o cara não tava esperando, peguei a vítima de surpresa, né? Ou armei uma emboscada para ela. Show? A ideia é essa aqui. Esse é autoexplicativo, não tem muita questão de prova. Para assegurar a execução, ocultação, impunidade ou vantagem de outro crime. Olha só, eu mato o cara para assegurar a execução de um outro crime. Matei o porteiro do prédio para ter acesso aos apartamentos, para furtar os apartamentos. Que homicídio é esse aqui contra o porteiro? Homicídio qualificado para assegurar a execução de outro crime. Para assegurar a execução de outro crime. Ou ao contrário, olha lá, ó. Para garantir a ocultação, impunidade ou vantagem. Eu já furtei os apartamentos. O vigia me viu, o porteiro me viu. Eu mato o vigia, que é a única testemunha. Que homicídio é esse? Homicídio qualificado para garantir a impunidade ou a vantagem. Depende do caso, tá? Detalhe, põe aí no seu caderno. Põe aí no 5, escreva assim, ó. Põe assim. No homicídio praticado, para assegurar a vantagem, não, desculpa, assegurar a execução, para assegurar a execução, do homicídio praticado para assegurar a execução de outro crime, para assegurar a execução de outro crime, vírgula. Haverá a qualificadora. Haverá a qualificadora. Mesmo que o outro crime não seja consumado, ou mesmo na hipótese de crime impossível, olha isso, ou mesmo na hipótese de crime impossível,
ou mesmo na hipótese de crime impossível. Por que se discute isso? Porque ali fala que é para garantir a execução, né? Eu estou matando o porteiro para garantir a execução de outro crime. E esse outro crime precisa realmente ser praticado? Essa é a discussão. Para garantir a execução. E se eu não executar? Então cai a qualificadora do homicídio? Matei o porteiro aqui para poder furtar aquela carga que está escondida no galpão. Cheguei lá, não tem carga nenhuma. Matamos para garantir a execução do crime. Chegamos lá no galpão, a carga tinha sido retirada naquela tarde. Não tem nada lá dentro a ser furtado. Crime impossível. Crime impossível de furto. E aí, cai a qualificadora do homicídio? É isso, eu não tô aí. Cai a qualificadora do homicídio? Ou continua sendo homicídio qualificado para assegurar a execução de um crime? Entenderam? Tem ou não tem a qualificadora? Tem. Você acabou de escrever. Entendeu? Então, ainda que o outro crime, matei para isso, ainda que o isso não seja praticado, ou que seja crime impossível, mesmo assim, persiste a qualificadora. Lógico, eu tô importando com a vida aqui, né? Ah, não tinha nada lá, então é homicídio simples. Não tem sentido. Tá? Então continua a ser qualificado. Ponto. Vamos lá. Dois outros homicídios qualificados que estão muito na moda. Muito mesmo, né? Infelizmente estão na moda. Numa péssima moda. Feminicídio. Muito, né? Tá louco. Não existe um plantão meu que não tenha um vagabundo batendo a mulher. Não existe um plantão. Todos. Isso acontece muito mais do que vocês imaginam. Então vamos lá. Feminicídio. Feminicídio. Vamos lá. Primeira anotação sobre o feminicídio, que inclusive cai em prova, é a seguinte. Pessoal, feminicídio não é crime, tá? Feminicídio não é um crime autônomo, né? O feminicídio é uma qualificadora do homicídio. O feminicídio é um homicídio qualificado. Ele não é um crime separado, como se diz inclusive na televisão, né? Foi vítima de feminicídio. Não, foi vítima de homicídio. Tá? A qualificadora que é do feminicídio. Beleza? Então vamos separar aquilo que é reportagem daquilo que é técnico para cair na sua prova. Tá? Então coloca assim, ó. Feminicídio. Não se trata de crime autônomo. Não se trata de crime autônomo. Não se trata de crime autônomo. Vírgula. Mas sim, de uma qualificadora. Mas sim, de uma qualificadora do crime de homicídio. Mas sim, de uma qualificadora do crime de homicídio. Maravilha? Segunda questão é, pessoal, matei mulher. Se matar mulher é feminicídio? Homicídio qualificado, 12 a 30 anos? Matar mulher é feminicídio? De cara? Duas mulheres brigando na rua. Uma pegou lá o... Vocês me mandaram um vídeo. Nossa senhora, duas mulheres brigando, uma afogando a outra assim. E aí? Matou mulher é feminicídio? Não. É preciso ter uma motivação específica. Uma motivação específica. Então, para ter feminicídio, eu preciso ter, lógico, mulher vítima. Eu preciso de uma mulher vítima. Segunda coisa que eu preciso, uma motivação específica. Eu estou matando essa mulher por quê? Por que eu estou matando? Dois motivos. Violência doméstica ou familiar. Em situação de violência doméstica ou familiar, estou matando em razão de violência doméstica e familiar. Ou por quê?
desprezo ou menosprezo a condição de mulher. Se o cara mata uma mulher falando assim, ó, mulher tem mais é que morrer mesmo, por isso que eu tô te matando, isso é feminicídio. Então, em situação de violência doméstica ou familiar, ou então, por desprezo à condição de mulher. Olha lá, ó. Ou a razão de despesa e condição de mulher, tá? Então eu tenho que ter a seguinte fórmula. Eu tenho que ter isso aqui, mais vítima, mulher. Ó, para ser feminicídio eu preciso disso aqui. Violência doméstica familiar, desprezo à condição de mulher ou discriminação, mais vítima, mulher. Tem que ser mulher. Ah, professor, mas não aplica ao Pablo Vittar? Aplica? O cara vai lá no Pablo Vittar, mata o Pablo Vittar. Hã? Aplica? Não aplica, pessoal. Não aplica. Tem que ser mulher mesmo, tá? Ai, mas eu sou mulher da relação. Não, não aplica. Tem que ser mulher mesmo, tá? Ou então, se foi submetido a cirurgia de ablação de órgãos sexuais e mudou lá no registro, agora o João virou Maria, aí beleza, aí é mulher. Porque a gente segue aqui uma linha jurídica, né? A gente trata mulher para a lei é aquilo que a lei civil diz que é mulher. Então, se realmente há lá cirurgia, não sei o que, troca de sexo, aí sim entra aqui, tá? A gente não segue o padrão biológico, a gente segue o padrão jurídico, tá? Mas enquanto isso não acontecer, mulher é mulher mesmo, é aquilo que está lá na certidão do nascimento, tá? Vamos lá. Eu tenho umas causas de aumento de pena específica aqui no feminicídio, tá? Ó, imagine que eu matei essa mulher na frente dos filhos, ou na frente dos pais. Então bota assim, ó, causas de aumento de pena, 2 pontos. Causas de aumento de pena, 2 pontos. Causas de aumento de pena, 2 pontos. Vamos lá, primeira. Durante a gestação... Matei essa mulher durante a gestação. Durante a gestação, ou nos 3 meses posteriores ao parto. Durante a gestação, ou nos 3 meses posteriores ao parto. Outra. Na presença física ou virtual... Na presença física ou virtual de ascendente ou descendente. Na presença física ou virtual de ascendente ou descendente. Outra. Em descumprimento de medidas protetivas. Lá da Lei Maria da Penha. Em descumprimento de medidas protetivas. Outra. Contra menor de 14 anos. Contra menor de 14 anos. Vírgula. Maior de 60. Menor de 14, maior de 60 anos, daí uma alusão ao código, ao estatuto do idoso, né? Maior de 60 anos, vírgula. Pessoas com deficiência. Ou pessoas portadoras de doença degenerativa. Que acarretem condição de vulnerabilidade.
que acarretem condição de vulnerabilidade. Ponto. Imagina um neto lá espancando a avó que tem Alzheimer. E mata a avó que tem Alzheimer. É essa situação aqui. Entendeu? Seria um feminicídio, violência doméstica, né? Violência doméstica. Imagina um cara drogado por pedra, tá lá, mora junto com a avó que tem Alzheimer e vai lá e mata a avó. Seria essa situação. Eu estaria diante de uma violência doméstica e familiar, aqui ó, vítima mulher, maior de 60 anos e também portadora aí de uma necessidade, uma vulnerabilidade em que eu aumentaria essa pena do feminicídio um terço. Então eu teria 12 a 30 anos mais um terço da pena. Bem mais grave mesmo, né? Essa é a ideia do legislador, tá? Maravilha. Mais uma qualificadora bem interessante, que é a seguinte. Ainda mais para quem vai fazer concurso na área policial. Nós temos uma qualificadora específica de homicídio para quem mata policial. Então é óbvio que cai na prova de carreiras policiais, tá? Que essa é a seguinte qualificadora. É o crime praticado contra a autoridade. Calma que eu vou deixar isso mais... Onde é que tá o negócio? Aqui, ó. Contra a autoridade ou agente descrito no 142, 144, integrante do sistema prisional, Força Nacional de Segurança, quanto ao exercício da função ou em razão dela e cônjuge, parente até o terceiro grau. Vamos deixar isso mais sintético no caderno de vocês, tá? Então coloca assim, ó. Coloca assim. Homicídio contra a autoridade. Contra a autoridade. Vírgula. Aí lá fala, agentes descritos no artigo 142, né? Quem está no 142? Forças Armadas. Vírgula. Integrantes de Forças Armadas. Forças Armadas. Então o pessoal está lá, Intervenção Federal no Rio de Janeiro. Forças Armadas na rua. O cara que está lá, embosca lá alguém e mata esse militar armado lá, entra aqui. Tá? Forças Armadas, vírgula. Quem está no artigo 144? Forças Policiais. Tá? Vírgula. Forças Policiais. Vírgula. Integrantes do sistema prisional. E da Força Nacional. Integrantes do sistema prisional e da Força Nacional de Segurança. Olha só. Lá no feminicídio, eu falei que não basta matar a mulher. Não basta matar a mulher para ser feminicídio. É preciso de uma condição específica, né? Tô matando a mulher em razão de violência doméstica ou em discriminação ou desprezo à sua condição de mulher. Aqui no crime contra autoridade, força policial e etc., eu também tenho que ter uma motivação específica. Qual? Basta matar o juiz? Basta matar o delegado que então eu tenho essa qualificadora? Não. Eu estou matando esse delegado lá na autoridade, estou matando esse policial, estou matando esse cara das Forças Armadas, porque ele está desempenhando a sua função ou em razão dela. Imagina que no meio de um assalto, o cara descobre, ah, esse cara aqui é delegado. Em razão da minha condição de delegado, ele vai me matar. Em razão da minha condição de delegado. Então não é só, ó, tô brigando lá no futebol. O cara me mata. Nem sabia que eu era delegado. O cara me mata. Entra aqui nessa qualificadora? Claro que não. Porque ele não tá me matando em razão da minha condição de delegado. Autoridade. Entenderam? Então é preciso que eu mate essa pessoa em razão da condição dela ou durante o desempenho da sua função. Então, imagina os policiais lá durante o desempenho da sua função. O cara vai e mata o policial. Homicídio qualificado. Estou matando o policial durante o desempenho da função dele. Tá? Então bota aí, ó. Incide a qualificadora. Incide a qualificadora.
Se a vítima está no exercício da função, está no exercício da função, ou é morta em razão dela, ou é morta em razão dela, está no exercício da função, ou é morta em razão dela. Tá? Pessoal, essa proteção penal, ela se estende, a ideia do legislador foi estender essa proteção penal para além da própria vítima, para além da autoridade, além do policial. Então a gente estendeu isso para quem? Para o cônjuge, para o companheiro e o parente até o terceiro grau. A ideia foi, se estão matando a mulher do juiz, o filho do juiz, porque ele é juiz, então também vai ser homicídio qualificado. Entenderam? Então a vítima vai ser o próprio juiz, o próprio policial ou pessoas próximas a ele. Estendemos isso ao cônjuge dele, ao companheiro e ao parente até o terceiro grau. Entenderam? Então coloca assim, ó. Ó. Será também qualificado o homicídio? Será também qualificado o homicídio? Será também qualificado o homicídio se este ocorre em face do cônjuge, vírgula, companheiro ou parente das pessoas indicadas acima, ou parente das pessoas indicadas acima, até o terceiro grau. Das pessoas indicadas acima até o terceiro grau. E daí a gente precisa saber contar os graus, né? Como é que conta os graus de parentesco? É um momento triste da aula esse. Oi. Tem que ser de sangue. Não entra. Tiririca, né? O Tiririca ali pediu vista, né? Na hora da lei. Falou, não, eu quero vista. Aí o Tiririca pediu vista. Ele achou bonita a palavra consanguíneo. Ele achou bonito. Essa palavra é muito bonita, consanguíneo. Meteram consanguíneo ali no meio. Que deslize, né? Consanguíneo é de sangue. Mas calma, a gente tem uma solução para isso aí. Então, olha só. Como é que conta os graus? Então, para ser essa qualificadora, eu estou matando o cônjuge do juiz ou do policial, eu estou matando o companheiro, união estável, lembraram ali, né? Porque se o companheiro não tivesse escrito ali, eu posso analisar o companheiro ali? Claro que não, isso seria analogia para fuder. Então, botaram já. Mas namorado? Não, namorado não, tá? Tem que ser companheiro, união estável. Isso, mas entra onde? Vamos chegar lá. Então, cônjuge, companheiro ou parente até o terceiro grau. Como é que conta os graus? A gente vai até o ascendente comum da pessoa e desce. Tá? Então esse é o momento triste da aula, que é aquele momento que a gente descobre que o nosso primo primeiro... Nossa, cara, que é meu primo primeiro. Você vai descobrir que ele não é seu primo primeiro. Eu não gosto desse momento da aula. É triste, né? A vida inteira seu primo brother que sai com você, pois que apresenta pra todo mundo, diz que é meu primo primeiro. Não é seu primo primeiro. Eu não queria dar essa notícia pra você. Ele não é seu primo primeiro, tá? Então, ó, como é que... Vamos, ó, aqui tá você e aqui tá seu primo primeiro. Não é? Aqui, ó, seu pai, seu avô, seu tio e seu primo primeiro. Ó como é que conta os graus. Você pro seu pai, um grau. Seu pai para você pro seu avô, 2 graus. Até o ascendente comum e desce. Seu tio, 3º grau. Seu primo, 4º grau. Então, na verdade, o seu primo que você achava até hoje que era o seu primo primeiro, você acabou de descobrir que seu primo primeiro é o seu primo em 4º grau.
Seu primo é seu primo em quarto grau, juridicamente falando, né? Aí eu fico imaginando aquelas festas de família. Aí a família, a gente reunia uma vez por ano, festa de família. Fala, não, esse aqui é meu primo de quarto grau. Nossa senhora. Se, se na sua cabeça, aquele seu primo é de quarto grau, deve ter uns 50 graus. Porque se o primeiro, você achava que... Se o primeiro é quarto, imagina o que você achava que era quarto. Né? Não, esse aqui é meu primo de terceiro grau. Não, querido, deve ser o seu primo de... Nem deve ser parente seu. Então, quarto grau. Então você tá na balada com seu primo primeiro. Seu primo primeiro. Você tá na balada com seu primo primeiro. Aí os caras veem, ah, você que é o primo primeiro do polícia, né? Pá! Então matou o seu primo porque é primo do polícia. Entra nessa qualificadora? Não. Pegadinha de prova. Não entra na qualificadora. Por que não entra? Porque ele é em quarto grau e ali só abrange o terceiro. Ó, mas e aí, é um homicídio simples? É homicídio simples? Não, mas é homicídio torpe. Matei por um motivo nojento. Vocês entenderam? É só uma troca de qualificadora. Ele não vai entrar aqui, mas ele entra em outra qualificadora. Ele entra no qualificador do motivo torpe. Mesma coisa que se não tivesse o do namorado. Ah, você que é a namorada do policial? Pá! Não vai entrar aqui, porque aqui não fala de namorada. Mas entra no motivo torpe, continua a ser qualificado. Então a gente tem uma saída para namorada aqui, ou para namorado. Entenderam? Beleza? Só não entra nessa qualificadora, que é preciso, porque você não pode ler aqui, ó, ler aqui, além do que está escrito na lei. Professor, mas eu não posso usar de analogia? Pode? Posso? Ali fala cônjuge e companheiro. Eu posso ler namorada? Eu posso incluir a namorada ali? Isso seria analogia. Posso fazer analogia aqui? Claro que não, é para aumentar a pena do cara de 12 para 30 anos. É para fuder. Então uma analogia em malamparte eu nunca posso fazer. É lógico que eu só posso ler quem está escrito ali. Se fosse para beneficiar, ah, nessa hipótese a pena do cara vai ser diminuída. Ah, então mete a namorada lá. Aí pode. Entenderam? Para ferrar nunca, tá bom? A não ser na interpretação analógica, né? Daí pode. Aqui é analogia, não é interpretação analógica. Maravilha. Show de bola. Pessoal, estas eram as formas qualificadas de homicídio. Tá? Todas essas. Vão deixar a pena que era de 6 a 20 anos, passa a ser de 12 a 30 anos. Maravilha? Vamos falar de um tópico agora muito importante para vocês. Coloca assim, ó. Põe assim, ó. Homicídio qualificado versus crime hediondo. Homicídio qualificado versus crime hediondo. Homicídio qualificado versus crime hediondo. Pessoal, o que é um crime hediondo mesmo? Nossa, professor, aquele crime horrível. É aquele que você olha e fala, nossa, eu não quero nem ver. O que é um crime hediondo? De fato, como o próprio nome diz, induz, o crime hediondo é aquele crime que nós, sociedade, consideramos os mais graves. De fato, é um crime hediondo, consideramos os mais graves. E justamente por considerarmos esses crimes os mais graves, nós vamos dar um tratamento jurídico penal diferenciado para o autor desse tipo de crime. A pena vai ser maior, o prazo de cumprimento de pena, melhor dizendo, vai ser maior, o prazo que ele vai ficar lá para ir para o semiaberto vai ser maior. Então a gente vai dar um tratamento para ele diferenciado. Quais são esses crimes que a gente considera os mais graves? É no caso concreto a gente vai analisar? Ah, esse furto aqui foi muito grave. Hã? O cara furtou um ceguinho lá na porta da igreja. Meu Deus, furtou. Nossa, horrível, hediondo. Hã? Então a hediondez de um crime não é analisada dessa forma subjetiva. O nosso legislador, ele já separou, ele já fez um cardápio de crimes que a gente considera os mais graves. Ele já fez isso por nós. O legislador, inclusive, fez uma lei. Que é a lei dos crimes hediondos, que é a lei 8072/90, ela vem dizer para nós quais são os crimes hediondos. Então a gente já fez essa predisposição de crimes hediondos. Homicídio qualificado, por isso que eu botei isso aqui, homicídio qualificado
estupro, estupro de vulnerável, epidemia com resultado morte, extorsão qualificada pela morte, extorsão mediante sequestro. São todos crimes que a gente considera gravíssimos e a gente separou. Olha, esses aqui são hediondos. Maravilha? Qual que é a relação do homicídio qualificado com a criminalidade hedionda? Coloca no seu caderno. Ó. Todos os homicídios qualificados são considerados hediondos. Todos os homicídios qualificados são considerados hediondos. Puramente qualificados, né? Todos os homicídios puramente qualificados são considerados hediondos. Todos eles vão ter esse tratamento penal diferenciado. Todos os homicídios qualificados são considerados hediondos. Homicídio simples pode ser hediondo? Homicídio simples, que não tem qualificador. Qual que é o simples? É o que não tem qualificadora. O simples é o que não, a gente não conseguiu encaixar em nenhuma qualificadora. Esse é o simples. O homicídio simples é hediondo? Somente em uma hipótese, só para cair na prova. Porque na prática ele é impossível de acontecer. É só doutrinária essa diferença, tá? Então coloca assim, ó. Homicídio simples em regra não será hediondo. Essa é a regra. Em regra não será hediondo. Homicídio simples em regra não será hediondo. Não será hediondo. Quando é que ele vai ser hediondo? Só em uma hipótese. Põe assim, ó. Somente será hediondo quando praticado em atividade típica de grupo de extermínio vírgula, ainda que por só um agente. Atividade típica de grupo de extermínio, vírgula, ainda que por só um agente. Como eu falei, é uma hipótese só doutrinária. Por quê? Porque sempre que eu tiver um homicídio praticado nessas circunstâncias, com certeza vai ter alguma qualificadora. Eu tô matando o quê? Porque é punk. Então vai ser motivo torpe. Tô matando por quê? Então vai ser motivo fútil. Então é uma diferença só doutrinária. Porque na prática a gente não vai ver, tá? Beleza. Mais um tópico interessante do homicídio. Bem interessante mesmo, tá? Ó, homicídio privilegiado, que a gente já viu. Privilegiado qualificado. É possível? Aquele homicídio sob domínio de violenta emoção, mais uma qualificadora? Dessas que a gente viu? Feminicídio, etc. É possível? É possível homicídio qualificado e privilegiado ao mesmo tempo? Boa, né? Esse é possível, já vou adiantar. É possível. Esse homicídio se chama homicídio híbrido. Esse homicídio qualificado privilegiado recebe o nome doutrinário de homicídio híbrido. Tô só relembrando uma coisa aqui, ó. Quando eu tô falando de homicídio privilegiado, eu tô falando ali do parágrafo primeiro, né? Daquele homicídio que é relevante valor moral, relevante valor social e domínio de violenta emoção, não é isso? Eu estou perguntando se é possível isso mais as qualificadoras. Motivo torpe, motivo fútil, emprego de veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura, assegurar a execução de um crime, feminicídio, e contra
policial. Em razão da função. Beleza? Essas são as qualificadoras, essas são as privilegiadoras. A minha pergunta é: é possível eu ter ao mesmo tempo homicídio privilegiado e qualificado? Eu já vou te dar um exemplo. Quer ver? Lembra da menina que chegou lá mais cedo para fazer a surpresa pro namorado? E ela chegou lá e viu lá o namorado traindo ela, ela ficou muito louca. Ficou muito louca e avançou nele e matou ele asfixiado, muito louca, sob domínio de violenta emoção. Matou. Asfixiado. O que, que eu vou ter aqui? Cometeu o crime sob domínio de violenta emoção por asfixia. Ó, veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura ou outro meio insidioso. Então, ó, sob domínio de violenta emoção, ela matou por asfixia. Então eu estou diante de um homicídio privilegiado e qualificado ao mesmo tempo. Agora, cuidado. Então a primeira questão é: é possível? É possível. Acabei de mostrar pra vocês. Recebe inclusive o nome de homicídio híbrido. Cuidado com o seguinte detalhe, que é o que cai na sua prova. Pessoal, o homicídio privilegiado e qualificado ao mesmo tempo, ele somente é possível se as privilegiadoras combinarem-se com as qualificadoras consideradas de natureza objetiva. Eu vou explicar isso melhor. O que significa isso? Eu nunca posso ter privilegiadoras combinando com qualificadoras de natureza subjetiva. Isso eu não posso. Significa dizer que eu somente posso ter essa figura do homicídio qualificado e privilegiado em algumas hipóteses. Não em todas as qualificadoras, só algumas. E por um motivo óbvio, óbvio. Olha só. Todas as privilegiadoras são de natureza subjetiva. O que, que isso significa? Elas se ligam ao motivo pelo qual eu estou matando. Motivo pelo qual eu estou matando. Eu estou matando por quê? Por motivo de violência, por motivo... Estou matando por quê? Por motivo de relevante valor moral. Por motivo de relevante valor social. Porque eu estou sob domínio de violenta emoção. É o porquê que eu estou matando. Entenderam? É o porquê que eu estou matando. Pessoal, se eu já estou matando por esse motivo, tem como eu matar por outro motivo? Ué, ou é um motivo ou é outro, né? Concorda comigo? Concorda? Você está matando por quê? Por esse motivo. Então não tem como ser outro motivo. Então logo... eu não tenho como combinar este motivo com outro motivo. Então todas as qualificadoras que se ligam também a motivos pelos quais eu estou matando, eu não posso combinar com as privilegiadoras. Porque ou o motivo vai ser esse, ou vai ser outro. Eu estou matando por quê? Por motivo torpe. Motivo. Se eu estou matando por motivo torpe, então eu não posso estar matando por outro motivo. Ou eu estou matando por esse motivo, ou por esse motivo. Então não tem como combinar. Eu estou matando por motivo fútil. Se é por motivo fútil, então não é por motivo de relevante valor moral. É por motivo fútil. Sacaram? Ou é um motivo ou é outro. Eu estou matando por qual motivo? Para assegurar a execução de um crime. Esse é o motivo pelo qual eu estou matando. Eu estou matando por qual motivo? Porque é mulher, tem mais é que morrer mesmo. Peraí, tá faltando uma qualificadora aqui. A traição é emboscada. 5, 6. Esqueci uma qualificadora. Traição. Emboscada. Então tô matando por qual motivo? Assegurar a execução. Porque é mulher, tô matando porque é juiz. Esse é o motivo. Todas as qualificadoras que estão ligadas à motivação, ao porquê que eu estou matando, eu chamo isso de natureza subjetiva. É o porquê. Então isso aqui é subjetivo, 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 subjetivo. E todas essas que também se ligam ao motivo são subjetivas. E eu não posso ligar subjetivo com subjetivo.
Então eu posso ter homicídio qualificado e privilegiado ao mesmo tempo? Posso. Mas eu somente posso combinar subjetivo com objetivo. Estou matando como? Com veneno. Estou matando de que forma? Com emboscada. Aqui não é o motivo, aqui é como eu estou matando. Então eu estou matando sob o domínio de violenta emoção com asfixia. Mas não é o motivo, é como eu estou matando. Eu só tenho como ligar motivo com como eu estou matando. Eu só posso então ter homicídio privilegiado e qualificado com os incisos 3 e 4. Porque as outras se ligam ao motivo pelo qual eu estou matando. Entenderam isso? Então, resumindo, eu posso ter homicídio privilegiado e qualificado? Posso, mas não em todas as hipóteses, somente nessas aqui. Somente nas hipóteses onde o parágrafo primeiro se combina com o inciso 3 e 4 do parágrafo segundo. Porque todas as outras se referem aos motivos pelos quais eu estou matando, tá? Beleza? Eu só vou alertá-los para o seguinte. Isso aqui é o que a doutrina diz. Só que o STJ tem uma decisão onde o STJ considerou que o feminicídio também é uma qualificadora de natureza objetiva. O STJ tem uma decisão onde ele considerou que o feminicídio também é de natureza objetiva. Então eu poderia combinar aquilo com o feminicídio também. A doutrina não concorda com essa decisão do STJ. Eu também não. Tá? Porque claramente isso aqui se refere ao motivo pelo qual eu estou matando. Todavia, o STJ tem uma decisão onde ele diz que o feminicídio também é objetivo. Tá bom? Então eu queria anotar isso com vocês, porque vai que vocês vão fazer prova do CESP. Então coloca lá um asterisco embaixo e coloca assim, ó. O STJ possui decisão no sentido de considerar o feminicídio como natureza objetiva. No sentido de considerar o feminicídio como natureza objetiva. Daí permitiria fazer essa ligação aqui, tá? Ponto. Mais um detalhe sobre o homicídio qualificado e privilegiado. Pessoal, o homicídio qualificado é hediondo, a gente já viu. O homicídio privilegiado não é hediondo, estou te afirmando. Homicídio qualificado e privilegiado ao mesmo tempo é hediondo ou não é hediondo? Boa? Põe no seu caderno. Homicídio qualificado, privilegiado. Homicídio qualificado, privilegiado. Não é considerado crime hediondo. Homicídio qualificado, privilegiado. Não é considerado crime hediondo. Privilegiado qualificado não é considerado crime hediondo. Ó, homicídio culposo. Pode ser, pode ser. Pode ser. Aí que tá. E a argumentação do ministro foi justamente essa. Porque o legislador quis naturalmente dar uma punição maior pro feminicídio. Então é natural que eu possa combinar o feminicídio com outras qualificadoras. Por isso que considerar de natureza objetiva. Porque senão não teria sentido. Senão seria só uma figuração. Porque se eu mato uma mulher nessas condições, vamos supor que não existe o feminicídio. Seria homicídio simples? Não, seria homicídio por motivo torpe. Então o feminicídio está aqui para quê? Só para bonito. Então a gente não pode deixar ele só para bonito, né? A gente tem que considerá-lo como natureza objetiva. Daí sim a gente pode combiná-lo com outras qualificadoras. É por isso. Porque aí eu posso ter feminicídio mais motivo torpe, por exemplo. Se eu considero como subjetivo, eu não posso ter isso com isso. Não posso.
Mas se eu considero como objetivo, eu posso ter isso com isso e aumentar a pena. Sacaram o entendimento do ministro? Forciu, né? Forciu total, né? Porque é óbvio que isso aqui é a natureza subjetiva. É só por uma... É um ajeitamento que fizeram aí, palavras não é minha, da doutrina, um ajeitamento total. Só para aumentar a pena do cara, tá? Homicídio culposo. Homicídio culposo. Põe assim, ó. Nesta hipótese, o agente não quer o resultado e não assume o risco de produzi-lo. Por que que mata, então? Não quer o resultado e não assume o risco de produzi-lo. Ponto. Todavia, vírgula, dará causa. Todavia, vírgula, dará causa. Dará causa à morte. Por imprudência. Negligência. Ou imperícia. Todavia dará causa à morte por imprudência, negligência ou imperícia. Pessoal, muito cuidado, tá? Eu tenho um homicídio culposo específico. Onde? Código de trânsito. Se eu matar alguém culposamente na direção de veículo automotor, eu não aplico o código penal, eu aplico o código de trânsito. Eu tenho um homicídio culposo específico lá no trânsito. Inclusive a pena lá é maior. A gente considera que é uma culpa maior no trânsito do que aqui, um homicídio culposo normal. Tá? Então coloca assim, ó, asterisco. A, com H, A. Homicídio culposo. A, homicídio culposo. Especial. E, A, homicídio culposo especial. Especial. Previsto. Na legislação de trânsito. Então esquece o Código Penal nessa hipótese. Previsto na legislação de trânsito. Entre parênteses. Homicídio culposo praticado na direção de veículo automotor. Homicídio culposo praticado na direção de veículo automotor. Homicídio culposo praticado na direção de veículo automotor. Mais um detalhe. Pessoal, vamos supor que eu pratiquei homicídio culposo contra uma pessoa, mas o resultado daquela infração penal... Ele me atingiu de uma maneira tão grave, mas tão grave, que a pena se torna completamente desnecessária. Quer ver um exemplo? Imagine a mãe que dá ré no carro e mata o próprio filho que estava brincando atrás do carro. Praticou homicídio culposo em relação ao próprio filho. A mãe está aqui cozinhando e aí sem querer ela esbarra na panela... Cai a panela ou cai alguma coisa, sei lá, faz alguma coisa e cai alguma coisa em cima do filho dela, mata o filho dela. Mãe entra em depressão, não presta mais pra vida. Você acha que uma mãe dessa, que apesar de ter praticado um homicídio culposo, né? Essa mãe precisa sofrer uma sanção penal? Você acha que o resultado disso já não é grave o suficiente para apená-la pro resto da vida? Esses casos aí onde pai e mãe esquece o filho dentro do carro, né? Fizeram isso culposamente, por imprudência, negligência ou imperícia. Vocês acham que essa pessoa precisa só ir para a cadeia? Entenderam? O legislador pensou nisso. E ele falou o seguinte, olha, se o caso concreto revelar que aquele resultado atinge a pessoa de uma maneira grave, que a pena se torna desnecessária, essa poderá deixar de ser aplicada pelo juiz. Entendeu? Então põe no seu caderno, perdão judicial, dois pontos. Hã? Que cara da janela? Isso, isso. Seria. Desde que seja configurada essa hipótese aqui, né?
Põe assim, ó. Perdão judicial, põe assim, ó. A pena poderá deixar de ser aplicada. A pena poderá deixar de ser aplicada pelo juiz. A pena poderá deixar de ser aplicada pelo juiz. Se o caso concreto revelar. Se o caso concreto revelar. Que o resultado da infração penal. Atinge o agente. Que o resultado da infração penal atinge o agente de forma tão grave. Atinge o agente de forma tão grave que a sanção penal é desnecessária. Asterisco. Pessoal, por favor, isso aqui somente se aplica ao homicídio culposo, tá? O doloso não. Põe assim, ó. Não, eu vou te mostrar uma questão que caiu em prova. E às vezes acontece, vou te falar. Põe assim, ó. Tal hipótese somente se aplica ao homicídio culposo. Olha a questão de prova que caiu uma vez sobre isso aqui, ó. Não é difícil você imaginar. Pai e filho brigando. Pai e filho brigando, meio bêbados. Pai e filho brigando, meio bêbados. Começaram a brigar, brigar, brigar. Deu uma facada no pai. No exato momento que ele deu a facada no pai, meu Deus, o que eu fiz? Levou para o hospital, todo mundo desesperado. O pai morreu. O filho, diante daquilo, entrou em depressão profunda, por ter dado a facada no próprio pai. Entrou em depressão profunda, não sei o quê. E a questão dizia, perguntava, se o juiz poderia isentá-lo de pena. Viu? Pai e filho brigando, deu uma facada no pai, matou o próprio pai, entrou em depressão profunda em razão daquilo, ou seja, as circunstâncias atingiram o cara de forma grave. E perguntou se o juiz poderia perdoá-lo, deixar de aplicar a pena. Não, porque isso só se aplica ao homicídio culposo. Viu? Mas é um caso onde você pode ver que pode acontecer isso no doloso. Ele matou o pai dolosamente, tá? Mas não se aplica. Só aplica para o homicídio culposo. Tá? Mas é uma baita questão de prova, porque agora, na aula, vocês estão cientes. Mas na hora lá da prova, você vai ler isso, ah, atingiu de forma grave, entrou em depressão. Opa, não, eu lembro que isso aqui tem uma... Não, é só pro culposo. No doloso não se aplica, tá? Vamos lá tomar... É agora o intervalo, não é? Nossa senhora! Vamos lá tomar um cafezinho. Essa foi foda, hein?
Maravilha. Pessoal, vamos lá. Vamos lá. Vencido aí os principais pontos. Pode ir? Tá tudo certo? Pô, tem bastante gente assistindo pela internet, hein? Pelo que eu vi ali. Legal. Pessoal, é legal, mas é a galera que assiste aqui e não vem aqui, né? Eu gosto aqui, ó. O cara a cara aqui, ó, que eu gosto. Tá? Mas eu entendo, né? Feriadinho, melhor lá na cama, com o notebook. Pessoal, então, vencido aí os principais pontos do crime de homicídio. Vocês viram que são muitos, né? Vamos passar o estudo agora do crime de participação em suicídio. Participação em suicídio, que é o crime de induzimento, instigação ou auxílio ao suicídio. E esse crime, apesar da redação dele ser curta, ele guarda muitos segredos, muitas questões de prova, tá? Então vamos lá. Então, o crime de participação em suicídio. Participação em suicídio. É óbvio que... É óbvio que no crime de participação em suicídio eu não viso a punição do suicida, né? Eu não viso a punição do suicida. E sim daquele que de alguma forma participa do suicídio de outrem, tá? Pessoal, três formas de participar do suicídio de alguém. Quais são? Posso participar por induzimento, por instigação ou por auxílio. Beleza? Induzimento, instigação ou auxílio ao suicídio. O que é induzir alguém a se suicidar? Induzir alguém a se suicidar é fazer nascer a ideia suicida. Fazer nascer a ideia suicida no agente, na vítima. O cara tá aí triste, né? Professor, preciso falar com você no final da aula. Não? Tranquilo? Não, professor, é o seguinte, eu já fiz 850 concursos. Eu boto um número bem alto, né? Que é pra ninguém se identificar. Professor, já fiz 850 concursos. Meu, eu não consigo fazer mais que 20% da prova, professor. Eu já fiz um monte de concurso, eu estudo o dia inteiro, eu queria um conselho do senhor. Falei, cara, você já pensou em se matar? É. Nossa, professor, isso nem tinha passado pela minha cabeça. Cara, eu acho que o caminho é esse aí. Você acha mesmo? É isso aí, cara. Passa um pouco, o cara pula do prédio. Nem tava passando pela cabeça do cara. Ó, eu induzi o cara a se suicidar. Induzi, estimulei não. Induzi, eu fiz nascer a ideia suicida na cabeça dele. Vou responder pelo induzimento ao suicídio, tá? Instigação. Reforço de ideia. Reforço de ideia. Já existente. Professor, preciso falar com você no final da aula. Não, beleza. Professor, é o seguinte, eu fiz 850 concursos. Só para o senhor ter uma ideia, eu estou pensando até em me matar. Eu tô pensando em me matar, professor. O que o senhor acha? Me dá uma palavra aí. Cara, eu acho que é por aí mesmo. Eu acho que é isso mesmo que você tem que fazer. É por aí mesmo. O caminho é esse. Né? O cara tá lá na beirada do prédio pra pular. E o cara tá na beirada do prédio pra pular. E você tá lá embaixo, né? Pula! Pula! Você tá instigando ao suicídio. Instigação ao suicídio é isso. É o reforço de ideia já existente. E o auxílio? E o auxílio? É, o auxílio é, vou emprestar a corda, vou emprestar a arma, me dá uma carona. É qualquer tipo de implemento para o suicídio, qualquer tipo. Então põe assim, ó, implemento ao suicídio de qualquer forma. Empréstimo de arma, empréstimo de corda, me dá uma carona até o precipício, ou sobe aí. Sobe aí que eu te levo lá. Agora, tem que saber, né? Esse crime pune-se dolosamente. Eu preciso saber que estou, de fato, auxiliando ao suicídio, né? Se ele falar assim, me leva até lá, e chega lá o cara pula, lógico que eu não vou responder.
tá? Pessoal, aqui nesse auxílio tem um detalhe muito, mas muito importante aqui nesse auxílio. Que é o seguinte, como é que é seu nome? Luíse. Luíse? Calma, Luíse, calma. Eu falei, como é que é seu nome? Que nossa senhora, hein? Calma, Luíse. Luíse, você me auxilia ao meu suicídio? Auxilia. Fala, sim, né? Senão não tem como a gente dar um exemplo. Auxilia, professor. Tamo junto. Tá, professor, o que você quer que eu faça pra te auxiliar no seu suicídio? Não, eu vou te emprestar minha arma, toma aqui minha arma, e o seu auxílio vai ser o seguinte, na hora que eu falar já, você atira. Esse é o auxílio, mas ó, fica tranquilo, tá? Eu vou gravar uma live aqui no Instagram, tudo, todo mundo tá vendo, ó pessoal, eu que quero me suicidar, tá? Não é ela que tá me matando, eu quero me suicidar. Combinado? Combinado. Então na hora que eu te der o ok, você pode atirar. Ok, pau, atira. Eu falo, você me auxilia ao suicídio? Segundo exemplo. Auxilio como? O que é que você quer que eu auxilie? Não, eu vou ficar aqui na beira do precipício, mas eu tô meio sem coragem. Na hora que eu falar já, você me empurra? Fala, sim. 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 Oh, nossa, macabra, hein? Sim. Sim. Empurro, sim. Tá bom. Já. Pou. Pessoal, ela me matou e praticou o homicídio, em ambas as hipóteses. Ou ela auxiliou ao meu suicídio? Estou desenganado no leito de morte. Tô lá, ó. Tô lá no hospital. Não tô sem mexer os braços. Ou tô sob efeito de anestesia. Viro pra Luíse e falo, Luíse, você é minha única amiga. Eu só confio em você. Minha vida aqui tá tão ruim, tá tão imprestável que eu não consigo nem me matar. Isso não é vida pra mim. Por favor, me ajuda. Me auxilia. Eu quero que você desligue meus aparelhos. Aí você chora e fala, não, eu vou te ajudar. Eu vou te auxiliar. E eu gravo um vídeo falando que é o que quero me suicidar, tá? Só que eu peço pra ela desligar os aparelhos. Ela vai lá e desliga os aparelhos. Nesses três exemplos, ela me matou e responde por homicídio ou ela me auxiliou no meu suicídio? Boa? Tem que ser boa, né? O que vocês acham? Ela auxiliou ao meu suicídio ou ela me matou? Homicídio. Boa, né? Então põe aqui, asterisco. Vamos resolver essa questão. Põe aí, ó. O auxílio não pode... O auxílio não pode consistir em ato executório de homicídio. Vou explicar isso melhor. O auxílio não pode consistir em ato executório de homicídio. Não pode consistir em ato executório de homicídio. Ponto. A vítima deve conseguir... Olha lá, tá saindo som aqui, ó, nesse troço aqui, ó. A vítima deve conseguir... Ah, é na rua. A vítima deve conseguir, vírgula, sozinha... A vítima deve conseguir, vírgula, sozinha... Praticar o ato final... Ó. Deve conseguir sozinha praticar o ato final... que dá cabo à sua vida. Difícil você concentrar agora, hein? O ato final que dá cabo... Não, não, não. Fica tranquilo. É na rua. Vou ficar abrir a porta assim lá em casa e toma tiro? Calma. Tá louco, velho? Cara, bah! Praticar o ato final que dá cabo à sua vida. A vítima deve conseguir sozinha, praticar o ato final que dá cabo à sua vida. Pessoal, então olha só, para ser crime de participação em suicídio, o ato final tem que ser meu. O ato final foi meu? Foi dela, homicídio. Nesses três exemplos, ela praticou homicídio. Beleza? Para ser auxílio, quem tem que praticar o ato final sou eu. Então esse auxílio não pode ser ato executório de homicídio. Legal essa, né? Então põe assim, ó, asterisco. Ou exemplo, né? Põe assim, ó. Põe assim. Constitui homicídio. Nossa. Constitui homicídio.
O pedido de acamado constitui homicídio? O pedido de acamado para que seus aparelhos sejam desligados. Por parte daquele que efetivamente desliga. Por parte daquele que efetivamente desliga. Isso é homicídio, isso não é auxílio ao suicídio. Que tipo de homicídio é esse? Hein, advogados? Que tipo de homicídio é esse? Privilegiado. Qual que é o privilégio aqui? Por motivo de relevante valor moral. Homicídio privilegiado por motivo de relevante valor moral, por sentimento de misericórdia, né? Relevante valor moral. Doloso. Ele vai responder por homicídio doloso, mas como é um homicídio privilegiado, com aquela redução de pena de um sexto a um terço. Porque é por misericórdia que eu fiz isso. Mas é crime, tá? É homicídio. Tá bom? Vamos lá. Beleza aqui no auxílio. Pessoal, outra pergunta. Eu só tenho o crime de participação em suicídio quando a vítima morre? Quando ela morre? Eu tenho a punição desse crime em duas situações. Quando a vítima morre ou quando da tentativa de suicídio a vítima sofre lesões corporais graves. Lesões corporais graves, tá bom? Então põe assim, ó. A punição, A com H, a punição, quando a vítima, falece, a punição, quando a vítima falece, ou quando da tentativa de suicídio, resultar lesão corporal grave. Lesão corporal grave. Agora, cuidado, tá? Cuidado. Então, eu vou punir esse crime quando morrer ou quando resultar lesão corporal grave. Agora, quando resultar lesão corporal grave, cuidado, o cara não vai responder pelo crime de lesão corporal grave. Ele vai responder pelo crime de participação em suicídio, só que com a pena diferente. Entenderam? Porque eu já vi cair em prova dizendo o seguinte, ah, nessa hipótese o cara responde por lesão corporal grave. Não, ele responde pelo crime de participação em suicídio, só que com a pena diferente porque resultou só lesão grave. Ok? Bota entre parênteses. Nessa hipótese, o agente não responde por lesão corporal grave. Nessa hipótese, o agente não responde pelo crime de lesão corporal grave. O agente não responde pelo crime de lesão corporal grave. Vírgula, mas sim, pelo crime do art. 122, com a pena diferenciada. Não responde por lesão corporal grave. Vírgula, mas sim, pelo crime do art. 122, com pena diferenciada. Mas sim, pelo crime do art. 122, com pena diferenciada. E se resultar só lesão leve? Eu ajudei o cara a suicidar. Falei, não, cara, vai lá, toma aqui a corda. Vai, vamos, pula. O cara vai, tava meio gordo. Aí pendurou na corda. Eu estimulei, ó, induzi. Tava meio gordo, pendurou na corda, o galho quebrou e ele caiu no chão, só torceu o pé. Então, da tentativa de suicídio, resultou só lesão leve. Eu sou punido nessa hipótese? Eu estimulei, eu induzi. Ele não conseguiu, mas resultou lesão leve. Tem punição? Não se pune. É um indiferente penal, tá? Então, põe no seu caderno. Caso resulte apenas lesão leve na vítima,
caso resulte apenas lesão leve na vítima. Caso resulte apenas lesão leve na vítima, vírgula, não há punição. Outro tópico dentro desse crime, pena em dobro. A pena vai ser aplicada em dobro nas seguintes hipóteses, ó. Pena em dobro. Se o crime é praticado por motivo egoístico, se o crime é praticado por motivo egoístico, o que é motivo egoístico? Sentimento particular. Benefício particular. Por motivo egoístico. Quer ver um exemplo de estímulo ou participação em suicídio por motivo egoístico? Dois exemplos para vocês. Primeiro, eu estimulo o meu irmão a se matar para ficar com a herança só para mim. A minha pena vai ser aplicada em dobro. Estimulei esse suicídio para me beneficiar por motivo egoístico. Quer outro? Você e seu amigo passaram no concurso. Um em primeiro lugar, outro em segundo. Você passou em segundo, só tem uma vaga. Você, aí seu amigo lá comemorando com você. Cara, passei em primeiro. Você que passou em segundo. Estou muito feliz por você. Aí você vira pro cara que passou em primeiro lugar. Fala assim, olha, cara, e daí que você passou em primeiro lugar, velho? Sua mulher te largou. Você tá todo fudido. Todo fudido. Você é um imprestável. Sua vida é uma bosta. É verdade. De que adianta passar em primeiro, né? Pois é, cara. De que adianta? E daí? Você vai fazer o que com esse cargo? Foda-se. Sua vida é uma bosta. O cara vai e se mata. O cara vai e se mata. E você toma posse no lugar dele. Você não aposta no lugar dele. Que crime você praticou? Participação em suicídio com a pena aplicada. Eu respondo pelo quê? Homicídio qualificado e tentativa de homicídio? Ou eu respondo por participação em suicídio? E as meninas que sobreviveram? Respondem por homicídio ou respondem por participação no suicídio dos demais? Então assim, ó, questões envolvendo pacto de morte, que é esse negócio aqui, tá? Não tem mistério. Aquele que aciona o mecanismo, aquele que é o responsável por acionar o mecanismo, lembra do auxílio? O auxílio não pode significar ato executório de homicídio, lembra? Então, aquele que aciona o mecanismo sempre vai responder por homicídio. Sempre. Aquele que aciona sempre responde por homicídio. Os demais sobreviventes que vão responder por participação no suicídio de quem morreu. Beleza? Quem não acionou, as meninas que sobraram, vão responder por participação em suicídio. Legal? Entenderam? Sempre quem aciona, responde. Agora, se o pacto de morte for, não tem acionamento de mecanismo aqui, todo mundo vai tomar um comprimido de veneno. Estamos preparados, pessoal? Vamos lá, todo mundo? Cada um com o seu na mão aí? Você sobra vivo, você sobra vivo, o resto tudo morre. E aí? Você vai responder para homicídio? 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 Não, vocês não acionaram nada. Vocês não praticaram ato executório de homicídio. Lembra? Eu sozinho dei cabo à minha vida. Você sozinha deu cabo à sua vida. Né? Vocês respondem por participação em suicídio. Participação em suicídio. Então, pacto de morte acionou o mecanismo? Homicida. Não tem nada a ver com o ato executório do homicídio? Cada um foi por si? Participação em suicídio. Beleza? Então põe no seu caderno assim, ó. Pacto de morte, põe assim, ó. Aquele que aquele que pratica ato executório aquele que pratica ato executório
entre parênteses, aciona mecanismo, vírgula, por exemplo, aciona mecanismo, vírgula, por exemplo, fecha parênteses, responde por homicídio. Responde por homicídio. Ponto. Os demais sobreviventes por participação em suicídio. Os demais sobreviventes em por participação em suicídio. Eu falei aqui que cada um tá com um comprimido na mão, né? Pessoal, ó, cada um toma o seu, tá? Eu não pratiquei ato executório aí em vocês. Olha que diferente agora. Pessoal, vamos lá então? Vocês estão preparados? Estão preparados? Estou com os comprimidos aqui, beleza? Vamos lá então. Abra a boca aí, querido. Abra a boca aí. Aguinha, engole. Engole essa porra. Bom, querido. Bom, garoto. Engole. Boa, garota. Engole. Ó, eu tô praticando ato executório de homicídio agora. Eu tô matando todo mundo. Porque o ato executório tá sendo meu. Entenderam a diferença? Então, quem aciona o mecanismo, quem que pratica o ato executório, é o homicida. Se eu sobrar vivo e você sobrar viva também, o resto tudo morrer, eu, homicídio, e você, participação em suicídio de todo mundo. Entenderam? Não, depende. Depende do motivo. Estamos ali para quê? Depende do motivo. Tá? Maravilha. Esgotamos as questões de participação em suicídio. Próximo crime, infanticídio. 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 Pessoal, o infanticídio também é uma forma especial de homicídio. Igual o feminicídio. O feminicídio é uma forma especial de homicídio. É um homicídio de mulher naquelas condições. O infanticídio é um homicídio especial. É um homicídio da mãe contra o próprio filho em condições especiais. Só que por uma opção do legislador, o feminicídio é uma qualificadora lá dentro do homicídio. O infanticídio poderia ser uma qualificadora também dentro do homicídio. Não, ele foi retirado de lá e ganhou um artigo específico. É como se a gente tirasse o feminicídio de lá e também colocasse ele num artigo específico. Preferiu não colocar dentro do homicídio. Entenderam? É isso que está acontecendo aqui. O infanticídio também é uma forma especial de homicídio. Tal como o feminicídio. Só que ganha um artigo específico. Crime autônomo. Então vamos anotar essa primeira observação. Põe assim, ó. Trata-se de forma especial de homicídio. Trata-se de forma especial de homicídio. O infanticídio trata-se de forma especial de... Trata-se de forma especial de homicídio. Pois apresenta características próprias. Pois apresenta características próprias. Pois apresenta características próprias. Vamos lá. Olha a redação do tipo penal. Matar, sob a influência do estado puerperal, o próprio filho durante o parto ou logo após. Matar o próprio filho durante o parto ou logo após, mas em uma circunstância específica, durante o estado puerperal. Pessoal, quem que é que está matando ali? A mãe? Por que não pode ser o pai? Matar o próprio filho, por que não pode ser o pai? Porque eu tenho uma outra circunstância especial. Qual é? Sob a influência do estado puerperal. E só quem sofre influência do estado puerperal é a gestante. O pai não está sofrendo, só a mãe. Entendeu? Então põe aqui, ó, sujeito ativo. Sujeito ativo. Quem pode praticar esse crime? Sujeito ativo. Põe aí, ó. Mãe. Mãe. Sujeito ativo é a mãe. Mãe. Mãe que sofre influência do estado puerperal. Mãe que sofre influência do estado puerperal. É a mãe que sofre influência do estado puerperal.
É a mãe. Tá bom. E se o pai ajuda? Você falou que a mãe é o sujeito ativo. E o pai ajuda. O pai é partícipe. Ou a enfermeira ajuda. Ou a sogra, ou qualquer um terceiro, ajuda a mãe a matar o próprio filho. E aí? Esse terceiro que auxilia também responde por infanticídio, vai para o mesmo artigo, ou o terceiro responde por outro crime? Boa? Põe aí, ó. O partícipe que auxilia a mãe no crime também responde por infanticídio. Mas, professor, essa característica da mãe não é uma característica dela, pessoal? É, pessoal. E o que diz o artigo 30 do Código Penal? As condições pessoais, de fato, não se comunicam entre os concorrentes, salvo quando forem elementares do crime. Ou seja, quando essa característica pessoal fizer parte da redação do próprio crime, ela vale para todo mundo que me ajuda. E é o caso aqui. Entenderam? Então todo mundo que ajuda a mãe nisso aqui também responde por infanticídio. Legal? Não tá. Por isso que a pena é menor. Por isso que a pena é bem menor. Ah, a pena máxima é 3 anos? 6. 6 anos. 6 anos. A gente considera que essa mãe está no estado de semi-imputabilidade, que a gente fala. Tá? Perturbação de saúde mental, etc. Por isso que a pena dela já é diminuída. 6 anos, no máximo. Tá? O que a doutrina fica meio puta é com essa conclusão que eu coloquei agora pra vocês. Imagina, um terceiro que ajuda não tá sofrendo estado corporal. E mesmo assim ele vem aí por 6 anos? É, mas é. Então mude-se a lei. Porque a lei é bem clara em dizer que a condição pessoal se comunica se fizer parte integrante da redação do tipo penal. E é o que acontece aqui. Tá? Se a mãe mandar alguém matar... Aí tem uma divergência na doutrina. Essa conclusão que eu coloquei no seu caderno é só se a pessoa não for a autora, só se ela for partícipe. Agora, se a mãe é partícipe, se a mãe for partícipe e eu que sou o enfermeiro e estou lá matando, seria homicídio. Seria homicídio. E a mãe, infanticídio. Essa é a diferença, tá? Mas o partícipe sempre vai ser infanticídio, tá? Sujeito passivo. Quem que é a vítima aqui? Hã? Não, claro que a vítima vai ser o filho dela, né? Qual? Quer ver um exemplo? O crime é matar o próprio filho sob a influência do estado puerperal durante o parto ou logo após o parto. Imagine que logo após o parto, ela está sofrendo a influência do estado puerperal e ela mata o próprio filho. Mas não o próprio filho que acabou de nascer, o outro filho dela que tem 5 anos de idade, que estava lá dentro do quarto também. Entenderam? Entenderam? Tá lá muito louca e matou o próprio filho. Mas não o filho que acabou de nascer, outro. Responde pelo quê? Infanticídio ou homicídio? Boa essa. Ela matou foi o outro filho, não foi aquele que nasceu. Porque o crime é matar o próprio filho. Não, foi, ué. Só que é o outro, não foi o que nasceu agora. E aí? Põe no seu caderno. Põe no seu caderno. Sujeito passivo. Trata-se do ser nascente ou que acabou de nascer. Trata do ser nascente ou que acabou de nascer. Traz o ser nascente ou que acabou de nascer. E se for o outro filho? Homicídio. É o que prevalece. Tá? Então põe assim, ó, ponto. Se a mãe mata outro filho... Se a mãe mata outro filho, vírgula, será caso de homicídio. Daí privilegiado e etc. Se a mãe mata outro filho,
Ai, obrigado. Será caso de homicídio. Você vê o que, que se inventa pra discutir, né? É verdade, né? Não é o próprio filho? E se for o outro filho? Já foi discutido isso na doutrina. Essa é a conclusão, tá? Mais uma. Pessoal, eu falei que a mãe vai matar sob a influência do estado puerperal. O que, que é o estado puerperal? Põe aí. Estado puerperal. Estado puerperal. O que é isso? Põe aí, ó. É aquele que inicia-se com o trabalho de parto. É aquele que inicia-se com o trabalho de parto. Inicia-se com o trabalho de parto. E vai até. O organismo da gestante retornar. Até o organismo da gestante retornar ao estado de pré-gravidez. Ou seja, até voltar ao normal. Até retornar ao estado de pré-gravidez. Esse que é o período de estado puerperal. Tá? Geralmente, esse estado dura 7 dias. Tá? Que é o... Inicia o trabalho de parto. Entende o que... Vamos entender esse crime. Iniciou o trabalho de parto. Até mais ou menos, varia de mulher para mulher. Por isso que a lei não estabelece prazo. Tá? Porque varia. Isso aqui é a medicina que vai dizer. Tá? Então varia. Por isso que a gente só fala estado puerperal. A lei não poderia falar lá, 7 dias. E se a mulher estivesse no 8º dia, no estado puerperal? Então, deixaram em aberto, é um conceito médico. Então, assim, ó, imagine que iniciou o trabalho de parto 7 dias, em média. Durante esses 7 dias, essa mulher fica muito louca. Ela sofre a influência desse estado puerperal, descargas hormonais e etc. E em razão disso, ela mata o próprio filho durante o parto ou logo após. Estamos levando em consideração essa perturbação de saúde mental dela para reduzir a pena dela. Por isso que ela não responde por homicídio, e sim um crime específico, infanticídio. Entenderam? Essa é a ideia do legislador, tá? Agora, muito cuidado. Toda mulher sofre estado puerperal. Toda mulher gestante sofre estado puerperal. Porque o estado puerperal é aquele que vai do trabalho de parto até o estado de pré-gravidez. Toda gestante vai passar por isso. Mas nem todas vão sofrer a influência desse estado. Por isso que o crime não é matar o próprio filho durante o estado puerperal. A redação do crime é matar o próprio filho sob a influência do estado puerperal. Toda mulher vai ter o estado puerperal, mas nem todas sofrem a influência. Quer ver um exemplo? Imagine que uma mulher... acabou de ter filho, 2 dias depois, ainda durante o estado puerperal, acabou de ter filho, e daí ela olha para a criança e fala, meu, eu não tenho condição financeira de criar esse filho. Não tenho. Eu não tenho condição de criar esse filho. Mais um filho? Meu Deus do céu, vou fazer o quê? Ela mata o próprio filho, então, porque não tem condição financeira de criar o filho. Isso é infanticídio? Não foi isso que o legislador quis punir de uma maneira menos severa. Entenderam a diferença? Entenderam? Então o que eu quero punir de uma maneira menos severa é a mulher que mata o próprio filho em razão da influência do estado puerperal, porque está muito louca. Não por condição financeira. Aí é homicídio. Não, mas vocês entenderam? Ou seja, eu tenho uma especializante específica aqui. É sob a influência do estado puerperal. Se eu matar por outro motivo, esquece infanticídio. Tá? Então vamos lá. Põe assim. Dentro do estado puerperal, põe assim, ó. Para caracterizar o crime... é necessário que este seja praticado... é necessário que este seja praticado
praticado sob a influência, grifa isso, do Estado puerperal. Sob a influência do Estado puerperal. Seja praticado sob a influência do Estado puerperal. Ponto. Se o crime é praticado por outro motivo, vírgula, será caso de homicídio. Se o crime é praticado por outro motivo, será caso de homicídio. Maravilha. A lei fala, estado puerperal é durante o parto ou logo após. Esse logo após é quanto tempo? Ó, mata o próprio filho sob a influência durante o parto ou logo após. Esse logo após é quanto tempo? 2 dias? 20 horas? Qual que é, esse logo após é o quê? Põe aí, logo após 2 pontos. Logo após 2 pontos. Esse logo após é considerado enquanto durar a influência do Estado. Então, após, logo após, põe assim, ó. Enquanto durar a influência do Estado puerperal. Logo após, enquanto durar a influência do Estado puerperal. Beleza? Próximo crime, último crime contra a vida, aborto. Aborto, tá? Vamos lá. Vamos entender o seguinte. Todo ano meu desenho fica mais feio sobre isso aqui. Pessoal, isso aqui é um útero, tá? Aí as meninas já falam assim, não, o meu não é assim não. Isso aqui é um útero. Isso aqui são os ovários, isso aqui são as trompas, isso aqui é o útero, tá? Pessoal, aula de biologia, hein? Sexta série, hein? Os óvulos são produzidos aqui, ó. Nos ovários, ok? O espermatozoide vem aqui, ele vai nadando pelas trompas, é assim que funciona. O espermatozoide vem nadando pelas trompas, vem nadando, feliz da vida, e quando ele tá nadando, pá! Pílula do dia seguinte, pá! E aí, pessoal, crime de aborto? Hã? Eu tenho crime de aborto aqui? Se tivesse, pro inferno você já ia, né? Porque se você tá fazendo isso aqui sem ser com a finalidade de procriação, você já vai pro inferno. Mas é crime? Não. Vai pro inferno. Fique sabendo. A igreja não fala isso que vai pro inferno? Não tem que ser só pra procriar? Ou mudou? Mudou? Ah, já mudou? Ah, é pra procriar só. Então tá. Que a igreja vai se modernizando. Eu gosto daquele Papa, o Francisco lá. Ele é moderninho. Daqui a pouco ele vai falar que não, tá liberado. Sim. Ó, aí o espermatozoide vai e fecunda o óvulo. E isso ocorrerá nas trompas. Isso ocorre nas trompas, tá? Em regra, né? Tem exceção. Aí, fecunda aqui na trompa. Pá! Crime de aborto, eliminação de óvulo já fecundado. Crime de aborto, tem doutrina que diz que sim, prevalece que não. Prevalece que não, tá? Esse óvulo fecundado, ele vai viajar até o útero. Ele vai se fixar na parede uterina, chamado um processo de nidação. Ele vai colar na parede uterina e a partir desse momento ele vai ganhar nutrientes da mãe. Pá! Crime de aborto.
Então, o crime de aborto, ele nasce quando tem uma manobra tendente a eliminar esse óvulo fecundado já fixado na parede uterina. Esse é o entendimento que prevalece. Eu tenho crime de aborto a partir daqui, deste momento. Ok? Então, vamos anotar. De acordo com a doutrina majoritária, ocorre crime de aborto a partir do momento em que há processo tendente a abolir, tendente a abolir óvulo fecundado já fixado na parede uterina. Então, pelo dia seguinte, não é crime de aborto, tá, pessoal? Por isso que vende na farmácia, né? Se fosse crime, não vendia, né? Na parede, já fixado na parede uterina. Começa o aborto daí, tá? Vamos lá, alguns segredos do crime de aborto, segredos que eu digo em relação a questões de prova, né? A primeira figura, o crime de aborto, ele está previsto ali do artigo 124 ao 128. 124 ao 128. Eu tenho ali, crime de autoaborto ou aborto consentido, crime de aborto sem o consentimento da gestante, e crime de aborto, a provocar aborto com o consentimento da gestante, formas qualificadas do crime de aborto e formas que não são puníveis de aborto. Tenho questões em relação a tudo isso, tá? Que eu vou esmiuçar para vocês. Então, olha só. Aqui no artigo 124, eu tenho o crime de autoaborto, e o crime aborto consentido. Autoaborto ou aborto consentido, tá? Olha a redação da lei. Provocar aborto em si mesma ou consentir que outrem lhe o provoque. Então esse aqui é o caso da mulher que ela mesmo vai tomar a pílula abortiva ou vó tomar lá as raizadas lá para ter o aborto, vai praticar o crime de autoaborto. Ou então ela vai procurar um atendimento especializado, né? Ela vai lá procurar uma clínica. Isso que é ela, ó. Ela vai lá procurar uma clínica e esse cara vai praticar o aborto nela. A questão é, no autoaborto, beleza, não tem mistério, né? Ela mesmo, sozinha, vai praticar o aborto, vai praticar crime. A questão é, no aborto consentido, ela vai lá e fala, ah, faz aborto em mim? Então ela consente que uma terceira pessoa provoque o aborto nela. A minha pergunta é, ela com certeza, artigo 124, né? Vai responder pelo crime de aborto consentido. E ele que praticou o aborto nela? Ele também responde pelo crime do artigo 124? Na condição de partícipe? Não. Aqui o nosso legislador, ele fez questão de separar as condutas e deixando cada um responder pela sua própria conduta. Tá? Então, ó, neste caso, ela responde pelo crime de aborto consentido e ele vai responder por outro crime, que é o crime de provocar aborto com consentimento da gestante. Provocar aborto com consentimento da gestante. Cadê? Tá ali? 126. Ó. Ó. Provocar aborto com consentimento da gestante. Essa é a principal questão de prova aqui. É você saber que não vai os dois para o mesmo artigo. Ela responde por um artigo, ele responde por outro artigo. Entenderam? Então coloca aí no seu caderno. Põe assim. Dentro do 124, escreva assim, ó. No crime de aborto consentido, a gestante
responde por um crime. A gestante responde por um crime, entre parênteses, art. 124. 124. E aquele que provoca o aborto, por outro crime. E aquele que provoca o aborto, por outro crime. Entre parênteses, art. 126. Artigo 125 é provocar aborto sem o consentimento da gestante, né? Imagina uma situação de violência doméstica, onde o cara chega lá, também não quer essa criança não, chuta a barriga da mãe até provocar o aborto. Ou imagina a hipótese do namorado que coloca lá um comprimido na comida da menina para ela ingerir aquele comprimido sem ela saber, sem o consentimento dela, para provocar o aborto nela. Então é todas as formas de aborto sem o consentimento da gestante. A gestante não tem nada a ver com isso. Diferente do 124, tá? Então põe assim no 125, ó. Aqui ocorre aborto sem consentimento da gestante. Aqui ocorre aborto sem consentimento da gestante. Sem consentimento da gestante. Põe exemplo. Exemplo. Namorado faz com que a gestante ingira medicamento abortivo sem seu conhecimento. Ingira medicamento abortivo sem seu conhecimento. Hã? Depende. Se eu tô fazendo isso com dolo de abortamento, sim. Tá? Mas aí eu tenho que ficar bem caracterizado uma conduta que seja hábil a isso. Tá? Eu tenho que assumir o risco disso. Né? Não, por exemplo, eu sei que ela tem que ficar em repouso, eu sei que qualquer tipo de destemperamento ela pode abortar. E eu, com dolo, vou me utilizar desse expediente aí pra praticar o aborto. Aí sim. Agora, se é uma gestação normal, tudo certo, e por um acaso eu dou um susto e a mulher tem um aborto, eu não vou responder por isso. Tá? Eu não respondo, eu não tô assumindo o risco de produzir esse resultado. É... O que eu falei? Ah, tá. Sem o consentimento da gestante, né? Ponto. 126. Já dei uma prévia do 126, que é praticar aborto com o consentimento da gestante. Com o consentimento. Só que tem um detalhe, né? Tem um detalhe. Vamos supor que esse consentimento dela agora foi dado mediante grave ameaça. Ela consentiu, mas mediante grave ameaça, mediante violência, mediante fraude. Alguém consegue me imaginar a menina, a gestante, consentindo um aborto nela mediante fraude? Eu consigo, quer ver? A mãe, típico de novela, a mãe da menina, a menina riquíssima de uma família milionária, ficou grávida de um pobretrão desgraçado. A família, meu Deus do céu, não, você não vai ter esse filho? Você... Vou sim, ele é meu. Eu vou ter esse filho. A mãe já liga pro médico e fala, ó, eu vou levar ela aí, mas a gente tem que dar um jeito. Essa criança não pode nascer. O médico, deixa comigo. Aí o médico consulta a menina e fala, olha, meu Deus, eu não tô ouvindo aqui os batimentos cardíacos da criança. A menina, não é possível. Sim, eu não estou ouvindo. Olha, infelizmente a gente vai ter que fazer um aborto porque a criança morreu. E a criança não morreu, mas o médico está em conluio com a mãe. Né? E aí o médico, mediante essa fraude, você consente que eu faça o aborto em você? Não, já que ele está morto, então eu consinto.
Então, o consentimento dela para o aborto foi mediante fraude. Entenderam? É isso que diz aqui. E aí a pena é maior. Ela consentiu, ó, estou praticando o aborto mediante consentimento, mas foi mediante fraude. Olha só. Aplique-se a pena do artigo anterior se a gestante não é maior de 14 anos, ou é alienada ou débil mental, ou se o consentimento é obtido mediante fraude, grave ameaça ou violência. Ela consentiu, mas foi mediante fraude, grave ameaça ou violência. Entenderam? Coloca assim então, um asterisco, no 126. A pena será maior, entre parênteses, 3 a 10 anos, pena alta, né? 3 a 10 anos, se a gestante é menor de 14 anos, vírgula, alienado ou débil mental, ou se o consentimento é obtido, mediante fraude, vírgula, violência, vírgula, ou grave ameaça. Quer ver o consentimento mediante grave ameaça? Lembra a menina milionária? O pai da menina fala assim, ó, você vai tirar esse filho aí, senão você está deserdada. Some da minha casa. Se você não tira esse filho, a partir de amanhã, some da minha casa. Se vira. Então ela vai consentir. Ela vai consentir em razão dessa grave ameaça. Não, então tá bom, eu faço o aborto. Em razão da grave ameaça que ela sofreu. Entendeu? Bom, vou deserdada, vou pro olho da rua. Não, então eu vou abortar. Grave ameaça. Fala. Não. Ah, não. Calma. Boa pergunta do Isaac. O Isaac falou, não. Ele pega o remédio, vai lá e dá pra ela e ela toma. E aí? Aí ele é partícipe no autoaborto. Tá? Aí ela que tá tomando o remédio, responde por autoaborto e ele é partícipe no autoaborto. Ele é partícipe, porque ele não está praticando a trajetória, é ela mesmo. É igual aquela ideia do suicídio, né? É igual a ideia do suicídio, tá? Maravilha, boa pergunta. Vamos lá. Pessoal, o artigo 127 trata das formas qualificadas e é uma baita de uma questão de prova. Ó, 127, formas qualificadas. Formas qualificadas. Você imagina, então, que em face do aborto ou dos meios empregados para provocá-lo, vai resultar na mãe uma lesão corporal grave. Ou então, em razão do aborto ou dos meios empregados para provocá-lo, a mãe vai morrer durante o procedimento. A mãe vai morrer durante o procedimento. A pena será aumentada em 1/3 se, em consequência do aborto dos meios provocados para empregá-lo, a gestante sofre lesão grave. E a pena é aplicada em dobro se lhe sobrevém a morte. Onde está a questão de prova aqui? Então aqui estou diante do crime de aborto seguido de lesão grave na mãe ou o crime de aborto seguido de morte da mãe. Imagine você que a mulher procura uma clínica abortiva e aí a enfermeira atende ela primeiro, sofre anestesia e está lá na cama para sofrer o aborto. O médico entra lá para fazer o aborto nela, Estamos diante aqui do crime de aborto consentido e eu, médico,
aborto com consentimento, 126. E aí, quando eu olho na cama, eu falo, meu Deus, olha quem é. É uma inimiga mortal do médico. Inimiga dele. O médico se aproveita daquela situação, promove o aborto e mata a inimiga dele. O médico mata ela. Que crime que eu tenho? Eu tenho o crime de aborto seguido de morte? Aborto seguido de morte? Ou então o médico, questão que caiu na prova da OAB, o médico se aproveita que a mãe está lá, a questão diz que o médico já era a quinta vez que ele fazia aborto nela. Aí o médico, cansado dessa, pô, cinco vezes já, que o médico fez? Cortou as trompas dela e deixou ela infértil. Aproveitou o aborto e deixou ela infértil. Ao deixar ela infértil, ele está praticando o crime de lesão corporal grave. Então, ele foi lá e deixou ela infértil. Ele está praticando aqui o crime de aborto seguido de lesão grave? Ele está praticando aqui naquela primeira hipótese, aborto seguido de morte? Não. Não. Sabe por quê? Porque para ser essas formas qualificadas aqui, ó, é imprescindível, Isaac, é imprescindível que essa lesão grave e essa morte sejam sem querer. Para ser isso aqui, essa morte tem que ser sem querer. Essa lesão tem que ser sem querer. Eu tenho, para ter essa fórmula aqui, eu tenho que ter dolo em relação ao aborto e culpa em relação à lesão grave em relação à morte. Essas são formas pré-ter dolosas do crime de aborto. E se for por querer? Aí é crime impossível, né? Não, depende. Não, porque não iniciou-se a fase executória, né? Eu só tenho punição penal quando há o início de fase executória. O médico não executou nada ainda. Nem tentativa tem. Tá? Aí o que a gente vai estudar no caso concreto é qual a responsabilidade dele em relação a essa morte. Foi porque o medicamento lá de anestesia está errado? O que aconteceu? Aí ele pode responder por essa via reflexa. Mas vamos supor que deu tudo bonitinho e ela morreu lá antes dele fazer, que deve ser a sua pergunta. Ele não responde por nada. Ele não inicia a executória aqui. Tá? Pessoal, para ser aborto seguido de lesão grave e aborto seguido de morte, isso aqui tem que ser sem querer. Tem que ser sem querer. E se for por querer? Minha inimiga, pá, mata. Não, pá não, né? Aí fica óbvio, né? Matou com a seringada lá. Deu uma dose alta para matá-la. Mas de propósito, dolo. O que eu vou ter? Dois crimes. Dois crimes. Daí eu vou ter o crime de aborto mais homicídio. Homicídio qualificado por motivo torpe. Ó, matei a mulher porque é minha inimiga. Entenderam? Se for doloso, cortei as trompas dolosamente, eu vou ter aborto e lesão corporal grave. Entenderam a diferença? Essa é a principal questão de prova. Coloca aí então. Põe assim, ó. Os resultados morte e lesão grave. Os resultados morte e lesão grave devem ser culposos. Devem ser culposos. Os resultados morte e lesão grave devem ser culposos. Ponto. Se os resultados forem dolosos, teremos dois crimes. Entre parênteses. Aborto e lesão grave, ou aborto e homicídio. Maravilha? Para a gente encerrar aborto agora. Formas não puníveis.
A nossa legislação disciplina duas maneiras de aborto onde não vai haver punição. Formas não puníveis de aborto. Tá? Primeiro asterisco, primeiro detalhe importante. Põe assim, ó. Referidas formas de aborto somente não serão punidas. Somente não serão punidas somente não serão punidas se forem realizadas por médico, grifa, se forem realizadas por médico, somente não serão punidas se forem realizadas por médico. A lei deixou isso claro, olha lá, ó. Não se pune o aborto praticado por médico. E às vezes a gente esquece disso. A lei exige que seja médico, tá bom? Vamos lá. Primeira, letra A. Põe assim, ó. Se não há outra forma de salvar a vida da gestante. Se não há outra forma de salvar a vida da gestante. Se não, outra forma é de salvar a vida da gestante. Não, calma, calma, vou falar. Tá apressado, hein? Se não há outra forma de salvar a vida da gestante. Tá bom? Como é que se chama esse aborto? Ele recebe o nome da doutrina. Coloca aí, ó. Aborto necessário. Aborto necessário. Outro detalhe importante. Pessoal, isso aqui, na verdade, é uma causa excludente de licitude especial. Estudamos lá, né? Legítima defesa, estado de necessidade, etc. Isso aqui é uma causa excludente de licitude especial. Tá? Então coloca assim, ó. Trata-se de causa excludente de licitude especial. Excludente de licitude especial. Vocês conseguem ver qual é? Excludente de licitude especial. Pessoal, conseguem ver qual é? Conflito de bens jurídicos. Vida da mãe, vida da criança. Eu vou sacrificar um para salvar o outro diante de uma situação de perigo atual. O que, que é isso? Estado de necessidade. É uma situação especial de estado de necessidade. Então, traz de causa excludente especial, põe assim, ó, estado de necessidade especial. Estado de necessidade especial. Eu falei aqui que tem que ser praticado por médico, né? Mas vamos supor que a pessoa está lá no meio da selva, no meio da fazenda, e não tem médico. Aí chama uma mulher qualquer lá, uma curandeira, sei lá, alguma pessoa que pratica o aborto nela nessa situação. E aí, essa pessoa vai responder pelo crime de aborto? Aborto sem ou aborto com consentimento da gestante? Vai responder? Não. Por quê? Porque ela age em estado de necessidade. Só que o estado de necessidade, genérico. O lado do artigo 24. Entenderam? Numa situação de perigo, sacrifica um bem para salvar o outro. Só que como eu não sou médico, eu vou lá para o estado de necessidade geralzão. Se eu sou médico, aplique-se isso aqui. Entenderam a diferença? Então põe assim, ó. Caso não se trate de médico, caso não se trate de médico, caso não se trate de médico, vírgula, aplica-se o art. 24 do CP. Caso não se trate de médico, aplica-se o art. 24 do CP. Qual que é a letra B? Onde eu permito o aborto? Põe assim, ó. Aborto
em gestante vítima do crime de estupro. Aborto em gestante vítima do crime de estupro. Primeira característica. Como é que é o nome desse aborto? Aborto sentimental. Aborto sentimental. Aborto sentimental. Pessoal, esse aqui também é uma excludente de ilicitude especial. Qual delas? Coloca aí, ó. Trata-se de excludente de ilicitude especial do médico. Trata-se de excludente de ilicitude especial do médico. Professor, se a mulher faz um aborto, chega o médico e fala que foi... Não, cara, aí erro de tipo. Mas daí ela pode acusar pro médico, foi estuprada... Vamos supor, ela fala, foi estuprada. Aí o médico vai e faz o aborto nela, e aí? Ele vai alegar erro de tipo. Entendeu? Erro de tipo. Mas ela pode chegar lá e acusar, se falar. Mas ela vai responder. Ela vai. Ele não. Já eu explico na prática como é que isso funciona. Então, gestante de vídeo do estudo. Aborto sentimental. Então, traz de... O que eu falei? Estudante do estudo especial. O que é? Do médico. Entre parênteses. Exercício regular de direito. Exercício regular de direito especial. Exercício regular de direito especial. Exercício regular de direito especial. E se não for médico? E se não for médico? For outra pessoa. Crime. Tem que ser médico. Tá? Por quê? Se eu tiro a figura do médico e mantenho aquela mesma situação... Eu não entro no estado de necessidade, né? Ou seja, não tem uma cobertura, não tem uma licença para a pessoa fazer isso. A não ser se for médico nessa situação. Se não for médico, não tem licença. Tá? Então, põe assim, ó. Caso não se trate de médico, vírgula, há crime. Caso não se trate de médico, há crime. Caso não se trate de médico, há crime. Pessoal... A gente está permitindo aqui promover o aborto nela, caso ela tenha sido vítima de um crime de estupro. Precisa ter uma investigação sobre o crime de estupro correndo? Precisa ter uma ação penal, pelo menos, do crime? Precisa ter um BOzinho, pelo menos? Um BO? Precisa ter? Vou mais. Precisa ter autorização judicial? Precisa? Ter autorização judicial? Ó, o juiz analisa e fala, não, agora pode abortar? Precisa ter? Põe no seu caderno. Põe assim, ó. Para a realização do aborto nesta hipótese, não é necessário. Investigação. Não é necessário investigação. Vírgula. Ação penal. Ação penal em curso. Não é necessário investigação. Vírgula. Ação penal em curso. Ou mesmo decisão judicial. Não precisa. Ou mesmo decisão judicial. Vírgula, bastando prova inequívoca do estupro. Vírgula, bastando prova inequívoca do estupro. Bastando prova inequívoca do estupro. Mas é porque eu estou colocando isso aí, porque geralmente em prova as pessoas acham que precisa de autorização judicial para ter aborto nessa hipótese. Não precisa, a lei não prevê isso, tá? Agora... Uma coisa é o debate acadêmico, para você responder prova. Outra coisa é a prática. Nenhum médico faz. Na prática, nenhum médico faz. Todos eles exigem decisão judicial. Todos. Eles não fazem.
A lei exige? Não. O médico faz? Não. Entendeu? Uma coisa é você responder prova. Outra coisa é a nossa vida aqui, real. Os médicos não fazem. Não fica confiando na vítima, não. Tá? Não fazem. Beleza? Mas para responder prova, não precisa. Prova inequívoca, uma prova irrefutável de que realmente houve um estupro, tá? Geralmente essa prova irrefutável vem da onde? Da investigação. Mas a lei não exige. A lei não exige, tá? A lei, você imagina se a lei, a lei exige que o cara tenha sido condenado pelo estupro? Claro que não, né? Você imagina? Não, não, a gente precisa aguardar a condenação, no jeito que a nossa justiça é, a justiça é muito rápida no nosso país, né? Muito rápida. Aí daqui a pouco vem a decisão judicial, o oficial de justiça chega lá todo feliz da vida, bate na porta. Quando ele abre a porta, atende lá uma criança de 5 anos de idade. Atende lá uma criança de 5 anos de idade. Aí chama sua mãe pra mim: mãe! Aí, não, ó, é o seguinte, saiu aqui a decisão, a senhora já pode abortar. Você já pode abortar. Ela olha pro filho dela: filho, juiz mandou? Ô mãe, que é isso aí? Filho, o juiz mandou, posso fazer nada. Não tem sentido nenhum, né? É óbvio, óbvio. É óbvio que não precisa ter condenação criminal, não precisa ter, não precisa ter nada disso. Tá bom? Beleza? Vamos lá. Pessoal, isso, beleza. Só pra gente encerrar aqui os crimes contra a vida, vamos anotar umas observações gerais aí, por favor. Essas observações valem para todos os crimes contra a vida, tá? Põe assim. Eu devia ter feito essa observação no início, mas esqueci e vou fazer agora. Mas não se liga ao resto da matéria, fica tranquilo, pode ser agora. Observações gerais sobre crimes contra a vida. Observações gerais sobre os crimes contra a vida. Sobre os crimes contra a vida. Põe assim, ó. São eles dois pontos. São eles dois pontos. Homicídio, já vimos, homicídio, participação em suicídio, homicídio, participação em suicídio, infanticídio, infanticídio e aborto. Esses são os crimes contra a vida e só esses. E aborto. Ponto. Asterisco embaixo. Asterisco. Ó. Todos os crimes contra a vida. Todos os crimes contra a vida. Vírgula. Dolosos. Dolosos. Vírgula de novo. Tentados ou consumados. Dolosos, tentados ou consumados, são julgados aonde? São julgados pelo Tribunal do Júri Popular. Todos esses aí são julgados pelo Tribunal do Júri Popular. Professor, mas eu nunca vi um júri de participação em suicídio. Nem eu. Também nunca vi. É porque é difícil comprovar. É difícil. A não ser se o cara deixar uma carta, né, Isaac? Quero deixar uma carta, quero deixar registrado que eu me matei, porque o Isaac foi um parceirão. Aí você tá fudido. Aí você vai responder pelo crime de participação em suicídio. Tá? Geralmente é difícil comprovar, né? Por isso que não tem júri de participação em suicídio. Mas se configurar, comprovar bonitinho, né? Então vai ser... Vai pro júri sim, tá? Tribunal do júri. Ponto. Põe assim, ó. Outro asterisco embaixo. Latrocínio. Latrocínio não é crime contra a vida. Latrocínio não é crime contra a vida. É crime contra o quê? Latrocínio não é crime contra, vírgula, mas sim contra o patrimônio. Latrocínio não é crime contra a vida, mas sim contra o patrimônio. Mais um.
Genocídio. Genocídio não é crime contra a vida. Genocídio não é crime contra a vida. Mas sim contra o quê? Mas sim contra a humanidade. Mas sim contra a humanidade. Latrocínio não é, genocídio não é crime contra a vida, mas sim contra a humanidade. Beleza? Que às vezes cai em prova genocídio, latrocínio, como se fosse crime contra a vida. Não é. Não vão pro júri, tá? Ponto. Pessoal, com isso, encerramos aí todos os crimes contra a vida, que era o ponto principal da aula de hoje, tá? Agradeço muito aí a disposição de vocês, da internet também. Me sigam aqui no Instagram. Geralmente os alunos me mandam bastante pergunta pelo Instagram, pelo direct. Sempre tento responder o mais rápido possível, tá? Às vezes eu demoro um pouquinho, mas é porque eu tô fazendo outras coisas. Quando eu tenho tempo, eu respondo, tá? Com certeza, vocês já são vencedores, pessoal, porque tá num feriado. Assistindo aula, tem que passar, né? Tem que passar. Então vocês vão passar, tá bom? Conta comigo. Obrigado. Vamos lá.